Fala, galera! Charla Podcast tá no ar e hoje um papo muito maneiro. Alô, galera do Cartola. Alô, cartoleiros. Cartoleiros. Vão ter dicas exclusivas que vocês vão só vão ter aqui no episódio do Charla. Eu tô errado, meu parceiro. Tamo com um homem aí, né? Cara... Essa é a parada. Cartola Boss. Né? Cartola Boss, isso aí. Voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, belezinha? Vai mandando suas mensagens, galera, já mandando as mensagens por aqui. Tá. A gente vai colocando a sua mensagem no ar, mandou o superchat, é prioridade, beleza? Siga o Charla Podcast nas redes sociais, né, Beto Júnior? Com certeza, pô. Arroba se não Charla faz, podcast todas tá dando um monte, tá vivendo errado, irmão, né? É, isso aí. Fala, né? Tem um quarto seu chorando no verdade, Instagram, né? Hoje. Recebi várias mensagens assim, o quanto você é sensível, Beto. Você é muito sensível? Eu sou, quando o assunto merece... Toca o seu coraçãozinho. É, aquele assunto, por exemplo... Quando é aquele coraçãozinho peludo, né? Peludo? É, coração peludo é o cara que não se emociona. Ah, tá. Meio raspadinho, raspadinho. É. Aquele assunto do nosso do Cal me pega. Tá lá, então, ó, cola lá no Instagram do Charla, arroba Charla Podcast. Tem Betão chorando por lá, se emocionando de uma forma linda. E também tem, também... No... Nosso Matheus é meio Sônia Abrão, né? Ele é... Estilo jornalismo Sônia Abrão, Matheusinho. Seguinte, ó, arroba Charla Podcast em todas as redes sociais, Twitter, TikTok e também no Kawai, beleza? Outra parada, você pode só ouvir, tem gente só ouvindo a gente agora, sabia, Betão? Pelo programa de rádio. Pelos agregadores de áudio, né? Apple Music, Deezer e também no Spotify. No Spotify já temos vídeo, então você pode ouvir no carro e tudo mais, sim, treinando. Siga a gente nas plataformas de áudio também. Você tá ouvindo a gente agora. Colar no YouTube, é caminho aí de 1 milhão de inscritos. Estamos chegando hoje, muito provavelmente. A 1 milhão? A 650 mil inscritos. Quase. Passamos de 250 milhões de visualizações. Isso é bizarro, né? Pô. Loucura. Eu lembro que lá no início eu ficava... No YouTube só. No YouTube eu ficava atualizando assim aquela página. Uhum. Pô, estamos com 2 mil visualizações. Isso aí, já tem 10. Caraca, 10 visualizações. Ainda bem que eu parei de olhar. E quando eu fiquei assim, vocês comentaram aqui fora do ar, vamos fazer uma arte de 250 milhões. Eu falei, que isso, irmão? Isso. Obrigado, loucura. Obrigado. Só no YouTube. Só no YouTube. Maneiro demais. Obrigado pra essa galera aí, gratidão. Boa. Seguinte, ó, vambora. Eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno, e você é o... Arroba O Beto Júnior, underline. O Beto Junior. O nosso convidado vai falar aqui, já disse que ia me chamar pelo como ele me chamava lá no lance. Ih, o seu nome secreto? Apelido, eu nem lembrava que me chamava assim. Ah, tem um apelido, acho que era pelo nome mesmo. Apelido, porque muita gente tem motivo. Ele era se chamar Alberto. Alberto, Roberto. Seguinte, ó, com a gente aqui, o cara sabe tudo de Cartola, hein, mano? Cartola, além de virar uma febre nacional pra galera que brinca, tem coisa séria também, galera. Tá lá, pô. Tem o Pro, né? Tem o Cartola Pro pra galera, né, série de prêmios. Um pouco mais a sério, essa é a parada e tudo mais. Então, mano, galera do Cartola colando por aqui, porque hoje a resenha é fera. Começou Brasileirão, começou o Cartola. Não tem jeito, né? Começou toda a competição e vamos contar aqui com o Cássio toda essa... As novidades do Cartola pra esse ano, falar, né? Falar sobre a carreira do Cássio também. Jornalista raiz, pô. Cássio de Leitão com a gente no Charla Podcast. Palmas pra ele. Boa, Cássius. Cássius, maior honra receber você aqui no Charla, mano. Tamo junto. Pô, a honra é minha. Tô no Real Madrid dos podcasts de esporte. Pra falar... Nem tanto investimento. Assim, mas vocês são galácticos. Pô, valeu, irmão. Tamo junto, pô. Então, bom demais estar aqui, um projeto que cresce a cada vez mais, né? A gente vê o sucesso de vocês. É, eu trabalhei com Obina. Obina era... Obina! Por quê? Porque ele nasceu no mesmo dia, mês e ano do Obina, atacante do Flamengo, Palmeiras, Atlético Mineiro. Você já falei aqui, não. Essa informação já bombástica. Falei. Não, nunca falou. É, pô. Dia 31 de janeiro de 83. É. Obina nasceu dia também. 31 de janeiro de 83. É. Só que ele lá em Itacaré e eu em Jacarepaguá. E eu já falei isso pro Obina. O Obina tem que vir aqui, ainda não veio. Ainda não veio, eu tava falando com o Cássio. Será que são gêmeos separados no nascimento? Não. Seu Mané Obina. Ele, quando o Cássio chegou aqui, ele falou assim: vou te chamar de Obina, como eu falava lá no lance. É. Eu falei, pô, eu falei pro Obina isso, porque um dia eu tava em casa, do nada, o Papa, o nosso paparazzo, me faz uma ligação de vídeo. Aí eu fui pegar pra falar, e o Papa tava andando na rua em Boston com o Obina. Aqueles eventos que a Fly USA faz, sim, convida a galera. Aí eu, pô, Papa, tá com o Obina aí e tal. Aí o Papa, pô, tem que levar ele no chão, lógico. Sim. Ele vai receber ele aqui e tal. Aí no final do papo eu falei, Obina,
Aproveitar pra falar que a gente nasceu no mesmo dia. No mesmo ano. No mesmo ano, não sei a hora. Ele falou o quê? Ele, pô, que bacana. Eu falei, só não sou goleador que nem você, né, irmão? O Mina pontuaria muito no Cartola. Pontuou muito, ele pontuou, tem, tá né? No top 10, é uma das maiores pontuações da história cara, do Cartola. Cara, o Mina pontuou no Cartola. É, o Cartola começou em 2005, então tem um jogo Palmeiras e Goiás, mano. Se eu não me engano, 2009, que ele faz 30 e tantos pontos, é uma das 10 maiores pontuações da história do Cartola. Ele da história? Da história do Cartola, ele até participou do nosso lançamento, né, que foi no estádio do Palmeiras, agora em março. Então vambora, falar de Cartola aí, que eu já tô... É minha 14ª temporada de Cartola e o Cartola que completa 20 temporadas este ano. Caramba, então, eu não tinha noção disso, cara. É sucesso e vamos continuar crescendo aí, melhorando, equilibrando o jogo pra galera ficar até o fim. Não, mas eu tinha uma lembrança que, pô, eu era no colégio, assim, em 2005 eu tava no colégio. Sim. Entrou na faculdade em 2007, cara. Ah, é? É. Em 2005 eu já tava no meu primeiro período da faculdade. Aí eu tenho a lembrança do Cartola no colégio. Eu falei, pô, mas tô errado, não é possível. Mas você falou aí, é 20 anos, né? Começou em 2005. O Fábio só não disputou todos os Cartola porque ele acabou jogando a Série B no Cruzeiro, né? Putz, é então, mesmo, cara. Ele teria disputado todos. O Fábio Santos disputou quase todos. Agora ele... É o primeiro sem Fábio Santos. É, o primeiro sem Fábio Santos. Eu não lembro se o Fábio Santos chegou a jogar a Série B em algum time, mas... Acho que não. Mas ele também foi pra fora do país. Não Sim. sei se... Ah, é. É, o Leonardo Silva era um cara que tava desde o início também. Também, parou alguns anos já, então... E você falou do ranking, quem é o líder do ranking de pontuação? Boa, já vou começar por aí, porque o Obina tá entre os 10 maiores pontuadores em um jogo, né? É, o líder é a Arrascaeta. Em 2019, aquele 6-1 Flamengo no Goiás, fez 37,70. Ele fez 3 gols, deu 2 assistências. Então, a Arrascaeta é o dono da maior pontuação da história do Cartola. Caraca, mano. E a gente acha que não, mas o Cartola utiliza muito de estatística e tudo mais. Então, assim, são indicativos muito legais. O Arrascaeta é o maior pontuador em um jogo da história do Cartola, que é esse aí. Exato. Ele passou o Neymar, que fez 4 gols contra o Atlético Paranaense em 2011, 4-1 Santos. O segundo. É o segundo. O Neymar fez 37 e um pouco menos, 37,10, se não me engano. Um boneco fazer. E nessa época já tinha o lance do capitão potencializar o valor? Não, a gente só conta o valor cru, né, pra esses recordes. Sim, sim. É, recentemente, quem entrou no top 10 foi o Cano com aquele 3-1 no São Paulo, na reta final do Brasileiro de 2022. Uhum. Ele entrou no top 10 ali, ele fez uma baita pontuação também. Você tem de cabeça os 10, assim? Ah, peraí. Não, né? Que, ó, se eu soubesse, eu estudava. Falei. Arrascaeta, Neymar, é que uns vão, e Obina. Uns vão saindo do top 10, então eu não lembro. O Acosta, do Náutico, lembra? Beto ele fez 4 gols uma vez no Botafogo, ele acabou saindo. É, o Ibson, naquele Flamengo e Palmeiras. Pô, atuação histórica. O Ibson e o Kleberson arrebentam nesse jogo, mas o Ibson jogou muita bola, deu assistência, fez gol. Né? É, o Ibson e o Kleber jogaram muito, tava também. O Jonas teve um jogo pelo Grêmio. Jonas, que ele fez uma pontuação absurda. Ó, ele já tem até o tempo. Eu lembro de um Corinthians e Flamengo aqui no Newton Santos que o Douglas faz um hat-trick. Não sei se chega a ser uma pontuação. O Douglas fez hat-trick? Douglas, ele não foi fez. 3-0, mas. Se ele não fez não os 3 se... gols, ele fez gol e participou dos gols. Ele participou dos gols. Quer ver que saiu do estádio. Douglas, desculpa, te xingando, né? Louco da vida. E o Hendrick agora contra o Botafogo? O Hendrick pontuou bem, mas não chegou perto dessa galera, não. Tanto que a maior pontuação do ano passado foi do Piquerez, naquele 5-0 Palmeiras no São Paulo. Ele fez 30,10. Deu uma bomba de fora da área. Fez gol, não tomou gol, e aí o defensor ganha 5 pontos de bônus, né? Então, pontuou muito o Piquerez, que tava até no meu time na primeira rodada, o Abel não botou ele, eu fiquei sem lateral, porque meu reserva também não jogou. Acontece comigo também, galera. Olha! Meu reserva era o Wellington do São Paulo, que também não jogou. Tá afastado. Então, foi muito mal nessa primeira rodada. Não sei nem porque eu tô aqui falando de Cartola. Até o Cássio também aconteceu a mesma coisa com ele. Ah. Quem me quebrou na primeira rodada foi o Cano. Né? Eu botei o Cano de capitão, crente. Era o meu capita também. Porra, no primeiro tempo ele teve ele jogou mal, um jogo. Ele teve a chance de fazer um gol no tempo. É. Depois ele deu uma assistência pro Ares. Eu falei, pô, se fizesse um golzinho dessa assistência pro Ares, tava bonito. Tá no grupo? Bota aí, tá no grupo. As 10 maiores pontuações. Como o Cassius falou. Da história do Cartola. Em um jogo só. Arrasca é o primeiro no jogo contra o Goiás, 6-1. Segundo, Neymar. Santos, 4. Atlético Paranaense, 1. Terceiro é o Jonas, pelo Grêmio.
num 4-0 do Grêmio Prudente. O Fredão, Fred, é o quarto colocado, num 5-4 do Fluminense Grêmio, histórico. O quinto é o Ronaldinho Gaúcho. Figueirense. Isso, um 6-0 do Galo. Esse dia foi legal, que fizeram uma homenagem pra mãe dele. Ah, ele entrou muito emocionado. Esse dia foi bem maneiro. Exatamente, que botaram a camisa, né? Assim, com... Acho que uma bandeira, bandeira, né? Com o nome da mãe. O sexto é o Ederson. Ederson, um atacante. Sim, depois jogou no Vasco. Foi naquele 5-1 contra o Vasco? Isso. Na última rodada, o jogo da confusão lá em Joinville. Exatamente. Ah, foi o jogo da... Era o jogo de descenso do Vasco, né? Ele foi o artilheiro daquele brasileiro do Vitória. Sim, o sétimo é o Obina, Palmeiras 4, né, no Goiás. O oitavo, Neymar. Ah, Neymar tem duas das melhores atuações. Vitória do Santos fora de casa contra o Cruzeiro de 4-0. Aquele aplaudido, né? A criançada vai lá abraçar ele também antes do jogo. É. O nono lugar, cara, o da Liga. É recente. Essa aí é ele surpresa. Fez 4 gols no Fortaleza, isso, né? 4-2 Bahia. Hugo Rodallega. Esse tá na Colômbia, tá jogando lá no... Santa Fé? Pode ser, pode ser. E tá com um destaque lá, que eu tava vendo os jogos pra fazer o jogo do Milionários. Ele tava voando lá. Europa, cara. É. E o décimo colocado tá dividido com o Douglas Frandres. Goleiro. É, o goleiro, né? Uma atuação, uma vitória do Avaí contra o Grêmio. E empatado 33 com... 33 pontos, né? 33. É que eu tô sem a pontuação. E empatado com o Ibson. E na vitória do Flamengo contra o Palmeiras 5-2, que eu estava no estádio. Foi um jogo... Pô, sensacional. Eu estava também porque eu cobri o Flamengo. Nessa época. Na época. Aí, já, era pro lance? Pelo lance. Pelo lance, né? Isso aí, a Arrascaeta bateu o Neymar com a maior atuação essa do... Que é uma atuação marcante que o Jesus, que... aquele Flamengo, o Jesus se afirmou. É o primeiro jogo em casa do Jesus. Teve contra o Atlético Paranaense, né? Da Copa do Brasil. Sim. E os cartoleiros sonham com essa volta do Neymar, né? Quem sabe? Imagina poder escalar o Neymar de novo. Tem dois das 10 maiores atuações ali, das maiores pontuações, né? Vem pra cá, Neymar. Vem brincar de cartola. pro produto cartola, né? Quanto mais esses caras diferentes... Quantas cartoletas custaria o Neymar? Esse ano a gente deu uma barateada, né? Porque a galera só me chama de careiro, né? O Hulk, o mais caro? É, o Hulk 22? Foi mais caro com 22. A gente tem uma nova valorização, então a gente deu uma equilibrada nos preços. O Neymar ia ser umas trintinhas, né? Pelo menos, né? Cara, eu lembro de uma temporada, a gente anunciou os preços com o Felipe Andreoli, com a Monique Cardone. Tinham 30 caras entre 20 e 30 cartoletas. E a galera hoje em dia chora. Tem umzinho a 22 e tal. Então, tá bem mais barato o mercado do cartola. E agora tem 110 cartoletas. Tá mais fácil ainda de escalar. É, verdade. E o que influencia pra essa lance pra você precificar o cara, assim? Então, tudo, né? O histórico, o elenco do qual ele faz parte. Às vezes ele não tem um peso tão grande no elenco. Em outro elenco, ele teria um peso muito maior. Tem muitos fatores. A capacidade de pontuar, né? Porque tem muito jogador bom que pro Cartola não funciona tanto. Dou muito exemplo do Everton Ribeiro, que é um grande jogador. No Cartola, ele às vezes dava aquele passe antes da assistência que... Sim. Que não conta ponto. Então, muita coisa a gente pesa, a gente tenta muito equilibrar os elencos. Não tem como o elenco do Criciúma e do Juventude ter o mesmo peso dos elencos de Palmeiras e Flamengo, né? Atlético Mineiro. Sim. Então, a gente tenta variar. Mas esse ano tá bem tranquilo de escalar. É, a gente montou o time, né? Aqui, né? Tem a Liga do Chala. Eu não vou entrar na segunda rodada. Tem um mole total. Não viu. Aí não pode, né? Você não aí viu não a montagem da galera da equipe. Porque quando eu fui montar meu time, o mercado só fecha amanhã. O jogo Bahia Fluminense, né? De então, hoje dá tempo. Não vai valer pro Cartola. Rapaz, essa rodada eu já tô. Então vamos ter 8 jogos válidos, porque Cuiabá e Vitória foi adiado também. Não vai valer. O mercado fecha amanhã, 18h29, horário de Brasília. E aí muita gente pergunta por que Bahia e Fluminense não vale. O cartoleiro é muito. Tem hábitos, né? Então, normalmente, o mercado no meio de semana fecha quarta-feira e a gente dá um tempo maior pra galera escalar também. Então, quando tem um jogo só na terça, normalmente a gente tira da rodada do Cartola. Não vai ser algo habitual, né? Mas um abraço aqui pro Vitor Matos, ele falou, essa lista aí que o Matheus mandou, foi o Matheus que mandou, tá desatualizada porque o Cano entrou em oitavo. empurrou os outros pra baixo. Aí saíram o Douglas então, e o Ibson, entrou... Entrou o Cano. Lá ele! Entrou o Cano, né? Lá ele. Entrou o Germán. Boa aí, ó.
Então tá aí, o Vitor Mate, já corrigindo. Aí eu queria saber de você, Cássio, suas principais novidades pro Cartola desse ano. O que, que tem de diferente pra esse ano aí? Então, a Liga dos Pontos Corridos, né? A gente já tem várias modalidades de liga, né? Tem a Liga Clássica, que é aquela de soma de pontos por rodada. Tem a Liga Mata-Mata, que eu acho um barato de brincar também. Você normalmente enfrenta um amigo lá. Por exemplo, pode juntar até 32 amigos. Você faz durante 5 rodadas do Cartola. Tem o desafio de duplas. E agora a gente tem a Liga de Pontos Corridos. Você pode botar de 4 a 38... cartoleiros nessa liga, né? Campeonato brasileiro mesmo. Se fosse igual. A gente montou uma liga, não tá na área, com 20. E aí todo mundo vai se enfrentar duas vezes e de volta, pontos corridos, vai durar 38 rodadas a liga. Então é só um barato. Eu já estreiei com derrota pro Henrique Fernandes, isso é lamentável. Vou enfrentar a Camila Carelli na segunda rodada. E é muito maneiro. Tu vai enfrentando cada rodada um. Mas aí o sistema, ele já bota os confrontos? Vai botando. Já bota os confrontos, já tem os confrontos definidos. E a vitória vale 3 pontos, a derrota 0. E o empate, que é quase impossível, né? Porque tem que cravar ali, vale 1 ponto. A pontuação, né? E aí o critério de desempate é a maior pontuação geral. Então a Cami Campos, que é a influenciadora de Cartola, que também está conosco, ela é a líder atual no critério de desempate, que ela fez a maior pontuação, mas nem foi uma rodada de pontuações tão altas, né? Ninguém chegou a 80 pontos, por exemplo, nessa liga do Tá Na Área. A nossa liga aqui, o Matheus está liderando, né, Matheus? Paulinho tá liderando, né? Cara, primeira rodada. Ontem... Botou o time todo do Botafogo, né? E... Não, aí ele não estaria liderando. Mas monta essa liga de pontos corridos. É muito maneiro. Agora não vai dar mais, que já passou uma rodada pra montar com 20 e ir de volta. Mas você montando com 10 pessoas, vai durar 18 rodadas, no caso, né? Que você enfrenta 9 e ir de volta. E de volta. Então, pô, é muito bacana essa liga. Tá... Acirra a competitividade, né? O mais legal é ganhar do amigo, né? A provocação, né? E é curioso que nessa liga, às vezes, você pode ir mal e conquistar os 3 pontos. Você tem que dar a sorte de enfrentar alguém que foi pior que você. Que você. Às vezes, o cara que fez 100 pontos, ele não ganha ponto na Liga de Pontos Corridos, porque ele enfrentou um que fez mais. E aí, não pontua. Porra, é que nem o 5x4, o cara que fez 4 gols não pontua. Exatamente. O que ganhou de 1x0 faz 3 pontos. Pô, sensacional. A galera tá mandando várias perguntas. Já mandando a sua pergunta aí pro Cássio, que ele já responde. A gente vai fazendo as nossas aqui por enquanto, enquanto a galera tá mandando as perguntas aí no chat. Show de bola. Fala, meu irmão. O que eu acho muito foda do Cartola é que quando você... Por exemplo, eu aqui, comentarista, eu vou entrar pra fazer o Cartola... Cara, ajuda muito no teu estudo do campeonato. Porque você, pra poder escalar... Claro. O time, se você quiser brincar a sério, né? Você vai lá botar, pô, vai lá olhar, fazer essa análise. Aí você, quando acaba uma rodada, você fala assim, caramba, tô saindo aqui, ó, tô na cabeça com o elenco do Cruzeiro, com o do Botafogo, do Palmeiras. Você sai conhecendo o time... Como cada um joga, como cada um joga. Porque, ó, vou botar esse cara aqui, que esse cara aqui tem nível de assistência, esse cara aqui é mais goleador. Esse cara aqui entrega muita falta, né? Maneiro, vai levar cartão. E aí, eu vou lembrar de uma situação. Como o jogador se envolve também, né? Sim, sim. Eu queria entender de vocês, quando vocês começaram a perceber isso, que como, cara, o Cartola tá na boca do boleiro, até a gente chegar naquele ponto que foi... Thiago Nunes. Thiago Nunes revelando aquela história do Ceará. Né? Lá no tem jogador mesmo evitando levar amarelo. Eu desconfio de quem seja, mas não vou falar. Olha, tem a imprensa lá de Fortaleza, a imprensa local, na hora já começou, deve ser fulano, ciclano. Como é que vai isso pra vocês? Os jogadores se envolvem nisso, né? Jogam, gostam de fazer... São cobrados por isso. Exatamente. Esse é o ponto crucial, assim. O jogador na rua, ele às vezes é cobrado mais pelo cartoleiro do que pelo torcedor. O Diego Cavalieri fazia 5 defesas, o Fluminense ganhava o jogo, ele tomava um gol e tinha cartoleiro reclamando dele, que não garantia o SG. Então, para os jogadores, muitas vezes é incômodo, né? A gente, até uma época, fez uma conscientização para a galera, não xingar e tal, que faz parte do jogo. Eu lembro uma reclamação mais forte com o Jô, na época do Corinthians, que ele era capitão de não sei quem, perdeu um pênalti, aí quebrou o cartola de todo mundo. Então, caraca, a galera foi muito em cima dele. Mas tem um outro lado também. Muito jogador ganhou notoriedade por causa do cartola. Se você pensar assim, hoje, um dos jogadores mais regulares do Campeonato Brasileiro é o Zé Rafael, do Palmeiras. Acho que todo ano ele faz um brasileiro de alto nível. Ele ganhou notoriedade nacionalmente no Cartola pelo Bahia. Ele era um cara que pontuava muito. Palmeiras foi lá, buscou,
com essa notoriedade. Obviamente que não é só o Sim. Cartola. É, o que ele faz em campo... É, mas começa a estar na boca do povo, né? Exato. Otávio, que hoje está no Atlético Mineiro, ele no Atlético Paranaense, teve um jogo que roubou 12 bolas contra o Corinthians. Então, todo mundo começava a escalar o Otávio, que era um cara desconhecido. Aí foi para o futebol francês. Às vezes muda a vida do cara esse... Essa claro. Notoriedade. O Vanderlei é um goleiro que quase foi para a seleção brasileira, muito pelo que ele fazia no Cartola, na época do Santos, principalmente. É, então tem esses dois lados. E o que o Obina falou, que o Maurel falou, isso, eu só não chamo ele de Beto. Betão. Sobre conhecimento é muito legal, porque sem desmerecer, um jogo Criciúma e Juventude agora da primeira rodada, ele seria muito menos assistido se não fosse o Cartola. É, então, a galera que escalou jogador do Criciúma, jogador do Juventude, quer saber e quer até conhecer para as próximas rodadas. Os jogadores. Exatamente. São dois times que vieram da segunda divisão, que não vinham mostrando tanto. Esse pensamento é maneiro. É, então, cara, o conhecimento do torcedor, ele tem muito a ver com o Cartola, de reconhecer o jogador. Por exemplo, a dupla de zaga do Atlético Goianiense, que na primeira rodada nem foi tão bem pensando em Cartola, né? Um deles foi expulso. Esse Alex Vinícius já tem 5 gols na temporada. Então, o cara, pra ficar de olho. Sim. Pô, toda bola aérea, o cara é um perigo. O Adriano Martins, companheiro dele, já tem 3 gols na temporada. Olha aí. Isso tudo vai gerando conhecimento, as estatísticas que envolvem os jogadores. Claro que tem o peso de estadual diferente quando chega o Campeonato Brasileiro. Mas a gente já se cerca de muita informação e o cartoleiro automaticamente também. E a gente faz conteúdos, né, de dicas, de análises também. Tem o Gato Mestre, né, que é uma exclusividade de quem é pró, que dá tudo destrinchado com gráficos, tem assistente de escalação. Então, a gente dá muitas possibilidades para o cartoleiro estudar. A galera fica até brava que a gente bota os mais escalados no site, né? Pô, não bota os mais escalados, senão a galera influencia. Pô, mas é uma audiência pra gente. É longe. Muita audiência. Então, muitas vezes a galera vai só nos mais escalados quando tem bufunfa, né? Pra escalar todo mundo. Não, pô, muito legal isso que você falou, pô. Porque, assim, você pode pegar pra esse lado, que ficou marcado na declaração do Thiago Nunes falando, né? Dos caras. Mas você pode pegar pra esse lado também, que é legal, e eu não tinha pensado. Acho que a galera também não. Que, por exemplo, você tá aqui. Aí, pô, eu jogo Cartola aqui. De repente, nem joga, Betão. Aí eu chego pra você assim e falo assim. Pô, Betão, aí, caraca, mano, tô fazendo Cartola. O Otávio roubou 12 bolas, mano. Cara, mó ladrão de bola e tal. Foi um aí jogo que o Atlético Paranaense perdeu. 2-0 Corinthians na Arena Corinthians. Ele arrebentou. Não, já começa essa conversa de amigo. Pô, esse cara aí é um ladrão de bola. Não, não é ladrão porque, pô, ele deu aqui, só roubou uma bola no último jogo. Começa aquela conversa, daqui a pouco o nome desse cara já tá, né? Sim, aí tá pedindo. E a galera prestando atenção nesse fato que ele faz ali. E, de fato, ele cresce. Você falou muito bem do Zé Rafael. Tem gente que falou aqui, ó. Elias do Atlético Goianiense 2010, o cara tá lembrando de Vitor Matos. Sim. Era um jogador canhoto, já jogou aqui no Rio. No Fluminense, depois jogou na Ponte. Eu lembro de falarem muito desse do Elias do Goianiense na época, né? Pontuava 15, 20, todo jogo. No segundo turno, no primeiro turno ele não tinha ido bem, daqui a pouco a galera começou a ficar de olho. E a gente tem as surpresas, né? Os caras que chegam durante o campeonato. O Verrete chegou no Vasco. Imagino, então, né? A média dele era de quase 8 pontos, era uma média de quase um gol por jogo. Então era um cara que pontuava muito e ajudou muito os cartoleiros no ano passado. Assim. Com certeza. O Cássio citou o jogo da primeira rodada do Juventude com o Criciúma. No Criciúma. Renato Cajá na Ponte Preta. Caraca! Já foi pro Fortaleza. No Renato Cajá não, Fortaleza? Ele foi pro Fortaleza agora. Saiu do Fortaleza. Criciúma, sim. Foi pro Fortaleza. Já pegou amigo se lembrou quando ele era da Ponte. Quando ele era da Ponte, ele foi absurdo no Campeonato Brasileiro. Exatamente, né? Ele pareceu demais. Atlético Goianiense também. Atlético Goianiense, ele foi muito bem. Fez 2 gols em São Januário contra o Vasco. Agora, ó, Marlon Cruzeiro, no ano passado, a gente já fez o primeiro jogo dele, que ele rouba de bola, é brincadeira. Exato, e o Marlon era um cara muito. Que tava embaixo na carreira, saiu mal do Fluminense, foi pro Cruzeiro, se reencontrou e virou um fenômeno pros cartoleiros. Era quase um erro não escalar o Marlon ano passado. Vamos ver se ele vai manter isso, e é um cara que tá sempre ligado nas postagens. Aliás, siga as redes sociais do Cartola, siga as minhas também. Uhum. E o Marlon sempre curtia lá os posts. Se bobear, ele joga Cartola e fica preocupado em desarmar ali pra pontuar mais. Pô, mas nesse jogo do Botafogo, vários jogadores que jogam. O Cássio, goleiro do Corinthians, joga. Então, cara, é muito legal. O cara se sente ali poder escalar. É como ter o álbum de
figurinhas, né? Sim, você tem é a própria aí. Figurinha. É, então, o Pikachu é um cara que gosta muito de Cartola, já participou de programa com a gente. É, o Rodrigo Lindoso, na época do Botafogo, aqui com a gente, Inter. Eu trabalhei com ele no Madureira. É, então, pô, eu lembro que a gente conseguiu emplacar um gol dele no Globo Esporte de trás do meio de campo contra o Nova Iguaçu. Ah, pelo Madureira. Pô, é difícil tu conseguir botar... Pô, o cara fez um golaço lá do Madureira. Ninguém viu. É. E a gente conseguiu botar no Globo Esporte. É, então, muito maneiro, muito... O que eu falo do Criciúma é que tem o Bolacier, né? Que é a maior galera também. Curioso com o Bolacier nesse Campeonato Brasileiro, que teve destaque na Premier League, né, e tudo mais. E tava lá, viu aquela cena, o Nenê... Muito maneiro. Traduzindo a entrevista pra repórter, né? Da transmissão do Premier. Não, é falar do Marlon, que nesse primeiro jogo, né? Aliás, acho que o olho nos dois laterais do Cruzeiro. O William deu assistência, né, pra gol. O gol da vitória e o Marlon foi muito bem na marcação. Tá marcando Luiz Henrique e Júnior Santos. É. No início do jogo, parecia que ia dar trabalho demais. Porque Júnior Santos atropelou. Dois juntos. Já perdeu o SG de cara, né? Que é o bônus da defesa. E daquele lance ali, né? Mas aí depois o Botafogo não parou e aí... O Marlon jogou muito bem, o William também. Um design, nem sei quantos. Mas enfim, é isso. Imagina como é que era o João Gomes, hein? Na época do Flamengo também. João Gomes. Williams na época do Flamengo. Williams. Só que o Williams vinha... Era uma roubada de bola, que na época era uma roubada de bola, uma falta cometida, um amarelo. Tinha o Kahneman. Kahneman é o cara que mais tomou cartão que eu já vi, assim. Mas ele desarmava bem no seu auge, né? E era um cara muito escalado também. Era muito escalado. Agora, falando sobre isso tudo, vamos pra esse ano, então, cara. O que a gente tá vendo, por exemplo, é o Pedro fazendo um gol por jogo. Né? Tem uma média de mais de um gol por jogo, né? Hoje é superior. Ele tá com 16, né? Com os dois amistosos, 16, em jogos oficiais, 14. Pedro, mas quem que você coloca nessa parada de gol, assim, que vai entregar pontuação em gol, assim? Cara... Porque o Pedro é o tiro certo, né? O Pedro é o tiro certo e o Cano, cara. Cano é tiro certo. Nas últimas duas temporadas, uma ele fez 44, na outra 40. Então, por mais que ele ainda esteja engateando este ano, ele daqui a pouco não vai... não dá pra descartar. Né? Vai deslanchar. É um cara que... Eu e o Obina escalamos de capitão na primeira rodada. Foi um dos mais escalados? Foi um dos mais escalados. Até porque ele não estava tão caro em relação ao outro, que ele estava 12 cartoletos. Que foi até a gente faz várias ações de precificação. Essa foi no Esporte Espetacular. Ou ele, ou o Paulinho, ou o Calleri ganhariam um desconto de 5 cartoletos quem ganhasse a enquete. E ele ganhou a enquete. Ele ganhou. Então ele não custou 17, custou 12. A gente faz a precificação de diversas formas, né, pra ter a interação da galera. Mas além do Cano, eu acho que o Verrete é um cara que pode fazer gol. O Palmeiras, o Flaco Lopes, começou muito bem na temporada, né? Mas hoje em dia, o queridinho dos cartoleiros é Hulk. Esse aí não tem jeito. Se tiver mais ou menos barato, e ele já perdeu algumas cartoletas em relação à primeira rodada, é o cara que tem que confiar. E nessa rodada é Atlético Mineiro e Criciúma. Na teoria, a gente sempre fala, na teoria que chega na hora, Brasileirão é uma zebra atrás da outra. Arena do Galo, né? É o jogo mais convidativo. O Atlético Mineiro jogando em casa contra o Criciúma. E o Hulk entrega mais do que gol pra pontuação dele? Entrega tudo, cara. Ele sofre umas 10 faltas. Pra parar ele é só com falta. 10 é exagero, mas umas 4, 5 faltas por jogo. Às vezes ele toma cartão porque ele reclama o jogo inteiro, né? Vamos parar de reclamar. É o ônus aí. Pensa na gente aí, ô Hulk, por favor. Pô, fica tomando cartão bobo. Mas é um cara que finaliza muito, então ele tem muitos scouts. Assistência também, tem uma capacidade de deixar o companheiro na cara, Paulinho, do gol. Já vou trocar meu centroavante nas Cano, se puder dobrar Hulk e Paulinho nessa rodada, vai ser um investimento mais alto, mas dificilmente vai dar errado. A Arena Paulinho, né? Porque o Paulinho já fez de gol ali. E eu voltando de férias, tô no avião, tá o Paulinho do lado. Pô, tem que conseguir um vídeo aqui pros cartoleiros. Aí fiz um vídeo lá, ele foi super simpático. Ele curte. Que ele é o atual artilheiro do Cartola aí do Campeonato Brasileiro, né? Então... Cara, sensacional. Disse que recebeu um prêmio lá que eu nem sabia. Ganhou um troféu do Cartola lá. Que não fui eu que mandei, não, mas é real. Ó, mandou um abraço pra galera. Só corrigindo, não foi o Renato Cajá que foi pro Fortaleza agora, é o Renato Kaiser. Voltou. Ah, vocês estavam falando do Cajá. Eu entendi Kaiser, por isso que eu entendi. O Cajá deve ter parado de jogar. Não, Renato Cajá parou. O Kaiser voltou pra Fortaleza. Por isso que eu não tava entendendo Ponte Preta. Eu falei, foi pro Fortaleza agora. O Cajá pela Ponte Preta. Se foi aquela fase dele brilhante, muito, né? Muito gol de fora da área, chute. Tinha aquele 10 que batia de fora. O Kaiser voltou pro Fortaleza
E o Galhardo saiu do Fortaleza e foi pro Goiás. Goiás. É. E o Fortaleza anunciou o Martínez também, que era do América Mineiro, que era um cara muito bom de desarme. E vai ficar na Série A, pelo menos, aí. Que vai estar no Fortaleza. E o Felipe Jonathan do Santos tá... Não sei se já acertou, mas tá chegando no Fortaleza também. Ele vai encorpado no Fortaleza. É, bem necessário, né? Necessário. Depois do início de ano. Aí, a galera lembrou de vários jogadores aí que pontuavam muito no cartão. Lins do Criciúma, lembra? Lins? É. Qual a posição do Lins? Lins era centroavante. Lins é aqui perto, né? É, também. Lins de mais coisas. É. Agora, a galera lembrou de vários caras aqui, né? O Bruno Rangel, né? Que infelizmente faleceu no centro da Chape também. Muito pontuava muito, né? Metia muito gol, enfim... Agora, em termos de desarme, agora, que a gente falou aí dos atacantes e tudo mais, quem que você já olha assim, indica pra galera? Cara, acho que o Marlon é o principal nome atualmente. O Cruzeiro? É. Porque de 4 anos pra cá mudou o critério de desarme. A gente tem uma nova fornecedora de scout e a bola que você desarma o adversário e ela vai pra lateral, contabiliza desarme. Na época da roubada de bola, não contabilizava. Então, os laterais estão muito favorecidos nessa mudança de scout. E o Marlon... Cortou? O Marlon tem... É, se a bola tá com o domínio do adversário, deu aquele totozinho e ela foi pra fora, tem que ter ação, obviamente. Não basta bater em quem não tá com a bola. Mas isso cresceu muito pros laterais. É, mas o próprio William, do Cruzeiro, também. É um cara que desarma bem. É, o Ayrton Lucas, vez por outra, é um cara que consegue desarmes. Interessante isso, né? Que a galera pensa Ayrton Lucas, pensa ataque. É. Não pensa desarme, né? Sim. Mas, cara, em geral... E pensaria até no Varela, no lado que é mais defensivo. O Renê, do Inter, é um Renê, cara que é muito atacado ali. Fala dele! Ele consegue desarmar bem. E ali, dos volantes, o Otávio não é mais um cara absoluto no Atlético Mineiro. Então é difícil tu apontar um cara que não é titular absoluto. Pulgar? É, o Pulgar nem tanto. Toma Pulgar amarelo, bate, né? Muito, né? Rapaz, o Pulgar bate. Mas dá pra... O André também é outro que é difícil pensar, porque também exagera no amarelo. Mas o Zé Rafael, cara, é um cara que continua muito constante nesse sentido. Não é mais um primeiro volante, né? Com o Aníbal, né? É. Mas, e o Aníbal Moreno também tá despontando como um cara que vai mandar bem no Cartola. Aí o Abel tirou ele da primeira rodada, tirou meio time. É. Ferrou com os cartoleiros. Pô, me avisa, Abel, se você for fazer isso. Tem que ser que nem o Caioba aí. O Caioba liga pros caras, né? Ah, um nome que se destaca muito desde o ano passado. Desde o Avaí, Ranielli. Ranielli. O Ranielli arrebentou no Avaí pros cartoleiros ano passado pelo Cuiabá. E agora no Corinthians. Será que o Cartola não tem nada a ver com isso? Eu acho que tem alguma coisa a ver, né? Ele é volante, né? Exatamente. É um cara que desarma muito. A gente faz o Cartola Express, o Paulistão também. Teve um jogo que ele fez 9 desarmes. Aquele jogo lá que o Mano falou dele? Sim. Ele tinha acabado com o jogo pra Cartola. Ele tinha feito 9 desarmes, aí porque chutou uma de longe, o Mano deu bronca nele. Ali foi início do fim da trajetória do Mano. É. Ele pegou muito mal. Ele até explicou, eu vi na participação dele no programa do Plihal. Ele explicou que não foi bem assim. Às vezes o disse-me-disse, o cara tá exposto ao disse-me-disse. Agora, você tocou num ponto muito interessante, acho que serve de alerta pra galera. Não adianta só desarmar. Se desarmar sem falta... Mas a gente diminuiu. A gente tem tomado algumas medidas pra favorecer a pontuação do cartoleiro. Porque o cartoleiro, ele, às vezes, ele nem quer ganhar. Ele quer pontuar bem. Ele quer fazer 100 pontos. Se o colega dele fizer 120, ele não tá nem aí. Ele tá feliz com os 100 pontos. Então, a gente mudou. O cartão amarelo era -2. De uns tempos pra cá, é -1. O cartão vermelho era -5, virou -3. A falta cometida era -0,5, agora é -0,3. Uhum. Então, essas punições estão bem menores, assim, no fim das contas. Então, vale a pena, cada vez mais, escalar um cara que é ladrão de bola, pitbull, assim, como o Ranielli. Vai te entregar roubada de bola mesmo, que faça falta ou outra. Goleiro. Porque aí o goleiro, se ele não toma gol, aí ele dá uma pontuação. Agora, o goleiro, ele é somado também, eu acho que o estilo de jogo do técnico, né? Porque, por exemplo, eu tô pensando aqui um. Eu escalei o Fábio Rossi. Fábio e Fernando Diniz, por exemplo. Né? Você, do Fábio, pega tudo, mas... Não necessariamente não vai sofrer gol. Porque o Fluminense, né? Tem estado até mais exposto esse ano do que ano passado. Foi 2-2 já na estreia, por exemplo. Jogaço. E teve uma muita grande jogo da rodada. Eu não consegui ver Cruzeiro e Botafogo, que deve ter sido um jogaço. Pera, também. Foi.
Mas é... Cara, goleiro é difícil. É. Eu me basei muito, cada cartoleiro tem uma estratégia. Eu me basei muito no SG, que é tentar mapear os goleiros que eu acho que não vão tomar gol. Na primeira rodada já me dei mal. Botei o Rocher do Internacional, que era barato, tomou gol. Tomou. Ele até nem foi muito mal. Fez 2,50. Para quem tomou gol, é razoável. Mas é, eu vou muito na defesa do Palmeiras, se possível, que é uma defesa na muito constante. Lá. É, o Atlético Mineiro acho que evoluiu uma época com o Filipão, agora não está uma defesa tão segura, mas é, o Corinthians tradicionalmente tem muitas defesas boas, né? Você vê que agora pegou um Atlético Mineiro e não tomou gol. Eu acho que o Corinthians foi num bom caminho. O Antônio Oliveira, bom treinador, cara. É, né? É, então o Corinthians... Ele é o Cássio, né? A muralha também. É, o Cássio, e ele se escala, então a vontade dele defender é maior. O negócio ali é o nosso Fagner no lateral ali, que vai levar pra fazer falta e levar uma expulsão ali. É. Mas é difícil, porque não é só a qualidade do goleiro aí. Eu acho que é todo o sistema defensivo. É, e mudou de uns tempos pra cá também, foi mais uma mudança que a gente fez, que tinha uma questão muito subjetiva, que tinha defesa difícil, que valia 3 pontos, depois passou a valer 4 pontos, e a gente tirou, passou a valer toda a defesa 1 ponto. Então, é difícil ver um goleiro fazendo 33 pontos, que a gente citou o Douglas Friedrich. Quase impossível hoje em dia. Mas na época da defesa difícil era possível. Mas hoje em dia também é difícil um goleiro ir muito mal, fazer -6, -8 pontos, porque ele vai ter que tomar 6 gols sacolada, e não fazer nenhuma defesa. Então, é algo mais difícil. A gente equilibrou, achatou a pontuação do goleiro. É, e agora não, dá pra fazer uma escalação de mais segurança, pensar no goleiro que não vai tomar gol. E aí eu tô na cabeça aqui com um time que tomou 2 gols na temporada, sendo um deles na altitude. É, mas o Flamengo. Flamengo só toma gol quando o adversário tá com 10, né? 11 contra 11 não toma gol. Mas foi assim, porque é muito treinado 11 contra 11. Aí... Pede a referência. Faltando uma peça. Fui meio... Como é que é? Ih, caramba. Fui meio falha de cobertura. Não, mano, né? É tipo, 2-0 é perigoso. É. Olha, é complicado. Agora ficou perigoso. Agora. Ficou perigoso pro adversário, né? Que tá perdendo. Eu fui na defesa. Fui no Fabrício, no Léo Pereira e no Rossi. Mas tomou um gol. É, esse é um risco, né? Muita gente duplica, triplica o mesmo time da defesa. É uma estratégia boa quando dá certo. É. Mas é aquele risco maior. Mas é, de fato, o Flamengo tem sido... É até estranho, né, ver o Flamengo jogando assim, com solidez defensiva e pouca capacidade ofensiva, né? O Flamengo tem uma característica diferente disso, mas é uma das defesas aí mais seguras no momento. É, vai enfrentar um São Paulo, né? É um jogo duro. Mas o São Paulo bem desfalcado, sem Lucas Moura, sem Rafinha, sem Rames, também não vai jogar. Sem Rames. Tava ontem que chegaram a rolar umas fake news aí de Filipão. São Paulo? E parece que o Carpini pelo ganhou um voto de confiança. É, pelo que eu vi hoje, ele é tá... É perigoso. É, mas ele tá... pode ser esse jogo que causa a demissão dele. Quando ganha igual o voto de confiança, o famoso de prestigiado, aí, amigo. E aí, São Paulo 1-0, imagina. Aí fica. Aí o Carpini fica. Aí o Carpini... lógico. 1-0 São Paulo, futebol, ganha, isso aí. Ganha mais espaço ainda. Mas a tendência nesse jogo é o ataque do Flamengo, né? É, mas eu acho que o Flamengo tá pouco envolvente, assim, no ataque. Você vê, tem tido poucas oportunidades, assim. Eu acho que o Flamengo tá daquele jeito Tite de jogar, né? Ele não tá sendo tão efusivo e muitas vezes faz o primeiro gol e se acomoda um pouco, né? O jeito do Tite, né? É um cara vencedor, não tem nem como contestar muito. Mas é um jeito diferente do Flamengo jogar, né? Normalmente o Flamengo faz o primeiro, tenta o segundo, tenta o terceiro, até se expõe demais muitas vezes. O Tite é mais conservador. Agora, você falou de um jogador que foi maneiro. Dá um like aí na live. Vamos lá. E manda o seu comentário também. Já vou lendo os comentários por aqui. Você falou de um jogador que talvez fique um pouco mais esquecido, que é o Ranieri, né? Por exemplo. E você dá esse exemplo de alguns jogadores que você olha pra essa temporada, além do Ranieri, você fala, pô... Talvez a galera não escale, porque não tem tanto nome, mas esse cara aqui entrega, mano. Esse cara aí vai entregar, assim. Cara, então, como é muito no início, a gente fica mais com o parâmetro de estadual. Estadual. É. Mas o que o Shailon fez até aqui, na temporada, é impressionante. Tem 8 gols, 12 assistências na temporada. Se pensar, a gente tá em abril,
ele até tava, perdeu o pênalti. Perdeu, né? O pênalti. Era um potencial nono gol dele na temporada. Então, um cara que bate pênalti, é um cara que tem a bola parada, que é muito importante pro cartoleiro mapear quem é o cara da bola parada em cada time. Pra questão de assistência, muitas vezes uma falta direta. Então, eu diria assim, o Shailon, que é um cara até já conhecido da galera, jogou no São Paulo, no Goiás, mas que faz um início de temporada muito bom. Eu vou pensar em outro nome. Mas é um bom nome. E falo mais pra frente, tem um jogo difícil, né? O Shailon nessa rodada pega o Botafogo aqui no Rio. O Fernandinho começou muito bem também, né? Eu botei no meu time. O Fernandinho até surpreende pontuar bem. E, por exemplo, o De La Cruz, a gente ficou com a primeira impressão, não vai ser um cara de cartola. Aí no primeiro jogo da vida dele, que vale pro cartola, ele faz um gol e ainda desarma muito. Então ele superou os 12 pontos. O De La Cruz é um cara pra galera ficar de olho, talvez seja mais um nome bom de cartola. O Aníbal Moreno, que é uma novidade pra temporada, pode ser um cara de cartola. O Canobbio foi bem nessa rodada. Canobbio arrebentou. Né? Assistência, o gol. Carro do Corinthians parece que é um cara que chuta toda hora. Eu, se fosse... Pô, você me viu jogando bola? Não, né? Não tive esse prazer. Eu ia prazer. Pontuar muito com finalização, que pra mim é a coisa mais gostosa no futebol é chutar no gol. Chutar no gol. Chutar no gol, eu sou Gustavo Scarpa da imprensa. Aquele meia que depois jogou no Corinthians, Benfica, depois jogou até no Vasco, já mais gordinho. É o nome dele. Meia. Que jogou no Benfica, era chuta-chuta. Bruno César. Felipe Bastos. Jogou no Corinthians, no Vasco e no Benfica. Eu pensei nele. Também chutava. Bastos também. Bate de fora toda hora. O César ainda jogou no Sporting. Foi Esporte, né? Não foi Benfica. Foi Esporte. Agora, o Cano é assim. Bate também. Cano é... Mano, ele finaliza do meio campo. Ele finaliza... Ele chuta de todos os lugares do campo. Eu lembro o Scarpa no Palmeiras. Ele é tipo o futebol Gulliver, tá ligado? Lembra? O Scarpa no Palmeiras às vezes irritava os companheiros. Né? O lance não dá pra chutar. Ele dava um jeito ali e chutava. Mas é um vício que eu tinha também. Quando eu jogava bola, aposentou? Botei a chuteira no FII. Parei. Douglas Alves, o único título da história do GE, eu tava lá em 2011. Na Copa Sérgio? Copa Sérgio, final contra o Sport TV, ganhamos 6-3. Fui eleito craque do campeonato, acredite se quiser. Pô, foi isso? Viu? Pô. Tu tá dizendo que ganhou medalha de quê? De melhor zagueiro? Melhor zagueiro da competição. Copa Sérgio 2013. Quem? Eu? Você? Melhor zagueiro. Melhor jogou aí. Por onde? Vou trazer pela Band. Eu devo ter te enfrentado, então. Provavelmente. Mas, se bem que o ano seguinte a gente perdeu a final pro Sport TV também, mas eles apelaram, botaram Roger Flores. Jogou contra o Roger. Aí na outra final tinha Edmundo. Aí, pô, enfrenta a cara que joga a Copa do Mundo. Eu aqui com a minha barriga, eu fui pro time B. Não, eu só quero brincar. Nesse campeonato, cara, eu machuco jogando, tentando marcar o Roger Flores. Era... Aí tinha Bruno Corte, joga muito bem. Gonick, né? Gonick, artilheiro. Ah, sensacional, o time do Sport TV era bravo. Aí ele aposentou, agora ele tá narrando o Copa Sérgio. Agora só narrando o Copa Sérgio. Eu fui na estreia lá, o GE jogou, né? O Thiago Benvenuti era o manager que não joga, não né? Não joga. E aí foi contra o time da Cazé, e eu fiquei perturbando o goleiro da Cazé lá atrás do gol. O melhor goleiro do Brasil. Uma garra, essa criança. Ele mandou Deus. E aí, pô, o jogo tava na mão do GE, tomou um monte de gol de escanteio lateral lá, perdeu de 4-3 e acabou que o Cazé foi campeão. A gente vai botar um time em breve do Chalé. Vamos. Aí eu vou ficar na beira do gol, sou o Fete Laço. Ficaria comandando. Eu vou fazer uma... meu cafezinho lá expresso, cara. Minha ideia é fazer uma série sobre a recuperação. Eu nem era o craque do time. O craque do time era o Felipe Costa, que hoje tá na comunicação do Bahia, né? Ele chegou aí pro Vasco, saiu do GE, foi pro Vasco, agora tá era o craque do time do GE? Do Bahia. Era o craque, o nosso artilheiro. Mas a eleição foi justa. Frederico Souza mandou aqui, ó. Cássio foi o melhor lateral esquerdo da história do Tijuca Tênis Clube, beleza? E isso, hein? Falar. Meio forçado. Eu tenho amigos pra isso. Era Society, né? Primeiro terra, depois grama sintética. Fazer o cartola das peladas, né? É. A gente fez um evento de... A abertura do Cartola foi em 2019, lá em São Paulo, que os influenciadores jogaram e a gente fez os scouts. A gente fez os scouts deles. O Cartoloco jogou. Putz, o Felipe Andreoli jogou. Foi legal. Ó, manda um abraço aqui pro... Deixa eu ver. Douglas Alves. Eu coloquei o Mastriani de Capita
e o Canobi no meu ataque. Eu não sei, de leigo aqui... Ele tava no banco, Canobi Mastriani. Entrega ponto, mano. Canobi entrega ponto e o Mastriani, ele deu sorte comigo. Saiu do banco. Eu dei essa sorte também, porque eu acreditei no Mastriani, saiu do banco e fez o quarto gol do Atlético Paranaense. Botou ele no time ou botou ele como reserva? Botei ele titular. Titular, né? É, porque ele tava provável, né? Sim. A gente se baseia... A gente... Como que a gente faz os prováveis? A gente entra em contato com os setoristas do GE de todo o Brasil. E aí tem a estimativa de time provável. Óbvio que os técnicos cada vez escondem mais, né? Tá mais difícil o acesso da imprensa para descobrir os times. E numa maratona de jogos, então, aí que eles mexem muito. A gente sofria muito com o Diego Aguirre no Inter. Todo jogo era um time diferente, cara. Ah, mas acho que não sofreu mais do que com o Sampaoli, né? O Sampaoli mudava muito. Acho que o Diego Aguirre superava. Superava, né? Os técnicos estrangeiros têm muito essa característica, rodar, né? Muito, né? De ir por jogo, usar uma formação diferente também e mexer muito as peças. É, sensacional. E o... falou do Mastriani e do Canobi. O Canobi, se a galera for reparar, é um atacante que desarma. É. O cara marca. É. Sangue charrua, né? Uruguai. Marcação. Rouba a bola. Às vezes não é tão eficiente com a bola no pé, entendeu? Mas se entrega, o cara... A seleção do Uruguai, né? A gente falou, a estreia do campeonato, ele foi muito bem. E ele, com Osório, às vezes fazia até a lateral. É uma coisa que a gente... O Coelho também fazia outra lateral, que são dois atacantes. É. E a gente tem que tomar uma decisão antes do campeonato começar, é definir as posições dos jogadores. Uhum. A gente vai muito pelo momento, né? Sim. Por exemplo, o Felipe Melo começou no passado como meia, né? Que volante e meia são a mesma coisa no Cartola. Aí começou a jogar direto de zagueiro com o Diniz, pra esse ano ele virou zagueiro. O Lucas Moura chegou como atacante do São Paulo, tem jogado muito de meia, a gente botou de meia. Medel, do Vasco. Então a gente vai muito pelo momento, porque a gente não pode mudar a posição do cara durante a temporada. O Fernando Diniz é um quebra cartola. Ele atrapalha. O Martinelli virou zagueiro. Thiago Santos virou zagueiro. Martinelli, se jogar de zagueiro o resto do campeonato, não vai ser escalado de zagueiro no Cartola. O Marquinhos vai aparecer como lateral direito. O Alexander jogou de lateral esquerdo. De lateral, né? Que coisa, Fernando Diniz, hein? Thiago Santos. Thiago Santos, a gente botou de zagueiro já. É, porque ele efetivou no início do ano de zagueiro. Já ajudou vocês, porque ele já comunicou. Agora ele é zagueiro. Aí, façam isso no estadual, treinadores. Por avisa favor, logo. Pra gente ter uma ideia. Essa cabecinha do Diniz, irmão. Cara, mas eu sou fãzaço. Eu sou um Eu sou fãzaço. Eu sou talvez o maior dinizista do Brasil. Vou contar uma história aqui. Eu trabalhei no Madureira, né? Junto com a Idealize, com o Badaró, Leandro Menezes, a gente fazia assessoria do Madureira. E eu passei a ter um carinho muito grande pelo Madureira. Isso foi em 2010, início de 2011, antes de ir pro GE. E aí, em 2013 ou 2014, eu fui num jogo Madureira e Guaratinguetá, pela Série C do Brasileiro. Porque eu já tinha carinho pelo Madureira. Aí, cara, eu vi o Guaratinguetá jogando, não tinha zagueiro. Era todo mundo rodando a bola atrás. Quem era o treinador? Diniz. Fernando Diniz. Cara, foi um massacre do Guaratinguetá. Resultado 3-1 Madureira. Cara, muito Diniz até 2019. Criava a bola atrás. Mas não concluía, né? E aí tomava. Mas, cara, eu fiquei impressionado. Quem jogou esse jogo foi o Tietê. Pelo Guaratinguetá. Olha só. E o Ítalo, aquele centroavante, sim, que hoje tá no Remo. Jogou no Bragantino, no São Paulo. Já era um embrião, não me engano, do Aldax ali, né? Se depois eu não me engano, tinha uma... Tinha uma parceria. Mesmo time do Aldax era do Guaratinguetá em anos diferentes ali. Negócio assim. A galera levava todos os jogadores pra lá. Às vezes não jogava o Paulista, mas depois acabava o Paulista, não jogava... Aí o Guaratinguetá tava jogando a Série C. Aí aconteceu isso na Série B no ano que o Aldax explodiu. Foi vice, né, pro Santos. Ele migrou com o time pra jogar a Série B pelo Oeste, né? Sim. A galera levou o Camacho, levou o Bruno Paulo, levou... jogadores que... em Barueri. Então, assim... Mas é o Diniz. Como é que é a pontuação do treinador? Essa é uma curiosidade que eu tinha. Boa pergunta. Depende só da vitória ou de outras coisas? Então, a partir do ano passado, a gente deu um ponto extra pra vitória. Por exemplo, todos os treinadores que ganharam na primeira rodada ganharam um ponto a mais. Mas a pontuação deles é a soma da pontuação dos jogadores dividido por 11. Independentemente de quantos jogadores entrarem. É a soma dessa pontuação dividido por 11. E quando tem uma vitória, mais um. Agora, é verdade que o Caio Ribeiro liga pros técnicos? Eu acho que sim, né? O cara tem muita moral. Aproveita a influência. Se eu tivesse a moral dele, eu faria o mesmo. Né? Mas, pô, ele deve ligar, saber pro cara que vai jogar mesmo, o cara que é dúvida, né? Sentiu durante o jogo passado. Então, o Caio tem
informação privilegiada e merece. Cara, o Caio é um dos caras mais bacanas. Pô, que tem. Legal demais. E é muito legal a gente ter o Caio com a gente no Cartola, né? Porque fideliza muito, é um cara muito querido pela garotada. Então, ter o Caio é muito importante pra gente. E ele se amarra, ele é competitivo, rapaz. É. Às vezes ele fala, que isso, Cássio, eu não posso fazer essa pontuação. Ele teve o camping dele, né, no fim de semana. Aí ele perdeu na primeira rodada, tá pé da vida, porque ele é competitivo. Ele se envolve, né? Aquela coisa de jogador, né, cara? De ganhar ali. Ele é cartoleiro raiz. Ó, tem uma mensagem bacana aqui, ó. Vê se você vai saber quem é. Só vou falar a mensagem. É, botou aqui, ó. Tô vendo o Cássio aqui, hein? Fala pra ele que a galera do Max Mexidão de Juiz de Fora tá jogando cartola e tá com saudade dele. Quem é? O Igor Rodrigues ou o Fred Gomes? É o Igão. Cara, essa história é brincadeira. Oi. É pra contar a história? Conta. Ué, conta. Ele deu essa deixa aí, amigo. É pra contar, né, Igor? É pra contar um lá. A gente foi num bar em Juiz de Fora, o Igor é de lá, né? Cara, e aí, tem uma mesa afastada assim e eu vi um cara pegar o celular e ir embora. Eu falei, caraca, o cara roubou o celular ali, cara. Pelo amor de Deus, gente. A gente tem que avisar a mesa. Mas não, se mete nisso. Se meter. Aí daqui a pouco a mesa sentiu falta do celular. Eu falei, cara, pelo amor de Deus, vamos sair daqui, cara. Eu não, cara, se eu for revistado pela polícia, eu nunca mais falo com vocês. Pelo amor de Deus. Aí, cara, eles morrendo de rir da situação. Meu Deus, eu nervoso, pô, a mulher perdeu o celular ali. Uhum. E eles, cara, rindo pra caramba. E eu desesperado de chegar a polícia ali e revistar pra ver quem tava com o celular. Cara, eu sou aquele cara que... O que que aconteceu no final? No final a mulher perdeu o celular, o cara sumiu com o celular. De fato, foi um furto? Foi um furto. Foi um furto, foi um furto. Poderia ter sido nosso celular. Caraca. Aí, Igor, de igual que porra, cara. Não foi nada. Eles deviam estar lá, mas eles nem viram que era curto mesmo. Ainda desconfiaram. Tá viajando, cara. Segue o barco. Conhecendo as figuras, provavelmente estavam mamados. E nesse dia, Fred Gomes comprou um quadro lindo pra filha dele, de um artista de rua. Cara, era muito feio o quadro, mas ele comprou pra filha dele. Mesmo assim. Provavelmente porque estava mamado. Viu beleza. Na arte, olhou e falou assim: nossa, tá maravilhoso. Minha menina vai adorar. Isso acontece muito com quem estava mamado. Você olha assim, você vê beleza. Deu uma moral pro artista de rua, isso que importa. Fredão, te amamos, Zigão. Tamo junto. Tamo junto, é nóis. O Pablo Condé tá participando, o Sal. Lembrando que Mexidão, pô, Mexidão é foda, cara, né? Tá lembrando aqui, porque você lembrou do Mexidão, onde eles estavam lá. Isso aí come pra caramba lá, deve ser bom. O Mexidão é bom? Cara, eu não lembro exatamente. Fiquei meio em pânico. Com a situação, né? Presenciou um furto. Cara, imagina, cara, tô em Juiz de Fora, você... Não tô nem na minha cidade, você revistado aqui, sei lá. Saulo Costa botou aqui, ó. Canobi é bom jogador, jogando tem que ser escalado. Difícil é escalar o Pablo, pô. Ele já tem corneta. Que meteu o gol também, pô. Via cartola, Primeiro gol do Atlético é do Pablo. O Pablo no Atlético Paranaense, ele combina bem, faz muito gol lá. Tem ano passado banco, ele fez voltou, também, né? Hoje é titular, né? Hoje ele é titular. Ele é... O Mastriani que é banco, né? Acho que o Cuca vai variar. Ótimas opções pra ele, né? É. Que fez um ótimo campeonato. Imagina que o Mastriani foi muito... Pontuou muito ano passado, No América Mineiro. Agora, Cassiano, quero saber como é que você foi parar nessa situação do Cartola. Você falou que você deve se ligar hoje na minha cabeça. Scout, tudo que pode dar errado, tudo que pode dar certo. Você tá ali dentro do processo, assim... Como é que você vai parar nessa história? Porque você vem do, vamos dizer, jornalismo convencional, né? E aí, como é que rolou essa parada? Então, cara, eu sempre fui um cara apaixonado por números. Sempre foi? Sempre fui. Estatísticas, lembrar data, lembrar de escalações. É um PVC gordo. O cara ficava nas resenhas, eu sempre lembrava das coisas. Sério mesmo? Um negócio assim de memória, eu sempre fui muito apaixonado. E as pessoas... No boca a boca, no jornalismo, sabem disso, né? Então, o Cartola, quando eu entrei, ele era interligado com a equipe de dados, que hoje tem o Espião Estatístico, tem uma equipe muito forte lá de conteúdo no GE. Então, tava tudo interligado. A equipe de dados com o Cartola não era desse tamanho todo, né?
Por exemplo, o cartoleiro não tinha acesso à pontuação parcial. Ele só ia descobrir a pontuação dele depois que o mercado atualizava. É. Então era embrionário. Por mais que já fosse a sétima temporada ali, óbvio que as coisas vão evoluindo. É, então era ligado. A primeira coisa que eu fiz ao entrar no GE foi o elenco do Paraná. Cadastrar para o tempo real, sabe? Que a gente tem que cadastrar os jogadores para aparecer no tempo real. Então, era interligado. A equipe de dados, eu fazia parte das duas equipes ao mesmo tempo. Ah. Era uma situação assim. Agora, o Thiago Meirelles falou aqui, o Cássio sabe a data de nascimento de todos os amigos de infância no Tijuca. 13 de fevereiro, ele. Na lata. 31 de janeiro, né? Ele chegou falando, ele lembrava. Cara, você, a sua vida é assim, você vai... É, eu já lembrei mais, né? Ali. O Facebook me atrapalhou, que ele me acomodou, né? Tinha lá a data, às vezes eu esqueci. Mas, cara, eu lembrava de todo mundo. Tinha um amigo... Sou o oposto, irmão. É, eu também sou que chegava lá em casa, ficava me desafiando. Esse jogo tal foi que dia? Aí ficava... Eu até vi um vídeo recente de um torcedor do Barcelona adivinhando todos os... O jogo contra o Getafe em 2016, ele lembrava quanto foi, quem fez os gols. Então eu era meio assim, o HD deu uma pufadinha, mas... Uh-huh. Mas eu lembro de muita coisa. Os caras falam aqui que eu lembro as paradas. Assim, aqui no teatro é meio que iluminado. No programa, às vezes acontece alguma coisa, eu lembro, mas é muito seletivo, assim. Se eu estiver em casa de bobeira, Betão, esse dia aí, eu vou travar. Aqui, no meio do papo, sai, eu lembro de algumas paradas. E uma outra coisa, que logo que eu cheguei no GE, a gente fez o blog Numerólogos. É verdade. Foi até a ideia do Diego Rodrigues, né? Aí eu fazia o Numerólogos com o Rodrigo Breves e o Diego Rodrigues, e tinha muita matéria assim. E eu era muito louco com isso. Eu lembro na Olimpíada de Londres, né? Todo mundo... vai ajudar na cobertura. Aí tava tendo um jogo de vôlei. Era Coreia do Sul e Japão ou China e Japão. Eu não lembro agora. E aí eu percebi que os quatro primeiros sets foram diferença de 2 pontos. Eu falei, isso nunca deve ter acontecido. Quatro? Primeiro set. Então foi um jogo muito apertado. Uhum. Na época, lá atrás, tinha possibilidade de diferença de 1 ponto, né? Que tinha aquele... Mas desde que virou 2 pontos... Eu comecei a torcer pro último set ser também, pra eu pesquisar. Se é a primeira vez na história do vôlei olímpico que os 5 sets foram diferentes de 2 pontos. E foi 15 a 13. Aí eu vibrei, vou pesquisar essa porra e era. O cara tá empolgado ali, que é? Primeira vez na história do vôlei olímpico que os 5 sets foram por diferença de 2 pontos. 10 pessoas devem ter lido, mas eu fiquei feliz pra caralho de pesquisar. Sai, virou matéria no Neurólogo. Fiquei feliz pra caramba de pesquisar. Cara, que maneiro, cara. Agora, de futebol, assim, fala uma escalação que tu se orgulha de lembrar, assim. Porra, essa que eu lembro. É bem isso, eu tenho uma, mas assim... Tem muitas de um time específico. Não, tem, por exemplo, da seleção, eu lembro do Tetra. Sim, do também. Penta, beleza. Aí marca, né? Marca muito. Aí tem um time, por exemplo, assim, Botafogo 95, eu lembro. Por quê? Não sei, é aleatório, né? Botafogo. Marcou a infância, passou na televisão, você viu. Botafogo de 95, Wagner, Wilson Goiano... Gotardo, Gonçalves e Jefferson, né? Não Jefferson. André Silva. mas só na final o Jefferson não tava André na Silva campanha? Todo. Jefferson tá, André tava. Silva. Aí Jamir. Pio? Não. Leandro Ávila, Jamir, Sérgio Manuel e Beto, Donizete e Túlio. Porra, Iranildo sei. Iranildo só Brasília Amarela. Entrava na Narcísio. Narcísio. Porra, tem uma história boa. Esse Narcísio, uma vez, estava no Ceará, meu pai era do Ceará. E aí, meu pai era torcedor do América de Fortaleza. Uhum. Aí, na roda lá, pô, falando, pô, o Sérgio é torcedor do América. Aí vem o Narcísio com o casaco do América Mineiro. Pra dar pro meu pai. Desconfundiram os Américas. Tá lá em casa até hoje o casaco do América Mineiro. Do Narcísio. Que aí entrava em 95. Pela paixão americana. América de Fortaleza, campeão cearense de 35-66. Porra! Meu pai, o time buscava ele em casa pra ele ir no ônibus quando ele tinha 8 anos. Era fanático pela América. Mas fala a escalação, você tem orgulho de lembrar se porra, essa aí. Botafogo, não serve? Essa. Serve, mais um. Mas eu errei, né? Aí não vai. Uma cravada. Ah, cara. É que o Jefferson jogou durante vários anos 90 no Botafogo, na lateral. Não vale aquela ali, não, porque aquela ali é... Vamos lá. Danley, Arce, Adilson Batista, Rivarola e Roger.
Dinho, Luiz Carlos Goiano, Arilson, Carlos Miguel, Paulo Nunes e Jardel. Prêmio campeão da Libertadores de 95. É. Isso é foda. Não, com Rivarola e... Adilson Batista. Adilson Batista. Capitão essa América. É campeonato brasileiro, não é? Não, brasileiro não, já tem isso aí. Já, Brasil. É. No brasileiro, o artilheiro é o Paulo Nunes, né? Paulo Nunes, 16 gols. Tinha um centroavante Zé, né? No brasileiro é Zé e... Zé o Zé Alcino? Zé Alcino. Zé Alcino já foi 9-6? Eu acho que 9-6 era ele jogando, que era um compridão que o Filipão arrumou e... Deu noite fazer gol, mas quem é forte antes tinha o Nildo, né? Antes do Jardel, aquele do bigode. Teve o Mauro Galvão em algum momento Mauro ali, Galvão. Né? É, 9-7, né? Campeão da Copa do Brasil, não foi? Talvez, talvez. Não estava no Vasco, né, o Galvão? Ou da Libertadores. No primeiro semestre, não lembro. É, a gente chegou ser. Depois do Galera, o Grêmio pode ajudar aí, é. Mas, cara, ó, Thiago Benemerucci está no chat também, hein? Ô, Bené! Só amigo, só amigo. Quero... Um beijo pra todos os amigos aí que estão acompanhando. Quero ver o Cássio falar da pior pontuação dele. O time dele fez 3 pontos apenas. Porra! Três? O cara do Cartola teve um time que fez 3 pontos. É verdade, mas é bom que credibiliza, né, claro. O jogo. É. Se o cara do Cartola... E o pior, não foram 3 pontos, foram 2. Dois? Cara, deu tudo errado essa rodada. Acho que o Sacha era o meu capitão, perdeu o pênalti. Aí o meu goleiro não jogou, não tinha banco de reservas ainda. Cara, é um negócio que o Vitor Cuesta negativou. O Vitor Cuesta é um cara que ganhou muita notoriedade por causa do Cartola. No Inter ele pontuava muito. É, e hoje em mas dia... Mas ano passado, hein? É, ano passado, primeiro semestre, primeiro turno, o Botafogo não tomou gol em vários jogos. É. Muito pelo PR, mas... É. Mas ele é pontuado. É, pontuado. Cara, defesa do PR no chute do Reinaldo... Eu ia até um perguntar no ano passado, ainda tinha o lance da defesa difícil? Não. Não, já, né? Já tinha acabado. O Lucas PR era... Porra! Mas eu fiz, de fato, uma vez 2 pontos, 2 e alguma coisa, foi... Uma vergonha. O Thiago Benevenuti nunca conta algo bom de mim, né? Então, é normal que ele venha aqui pra contar uma derrota. Um abraço pro Bené. Pô, show de bola, cara. O Joca mandou aqui. Existe a chance do jogador ser considerado bagre pela torcida, mas no Cartola ele manda bem? Cara, existe. Boa pergunta. Existe, claro, porque às vezes é aquele futebol que não aparece muito, né? E o cara desarma muito. Eu não acho o Marlon um exímio lateral, assim, se você pensar. É um cara que já teve outras oportunidades no Fluminense, não foi tão bem, mas é um cara que funciona muito pro Cartola, assim. Então, não chamo ele de bagre, que é até pejorativo demais, né? Mas eu não vejo ele como um lateral, baita, assim, né? De excelência, assim. É. E é um cara que pro Cartola funciona muito. Aqui rola no Charla, muitas vezes, o Cartola deve externar isso pelas estatísticas, né? Mas rola muito isso, cara, de chegar um cara aqui, pô, fala alguém aí que é brabo, assim, não sei o quê. Em off, normalmente a gente conversa com o cara. Fulano, pô, o cara, pra torcida. E o cara joga pra caralho. O time. Internamente, os caras têm uma outra. O Everton Ribeiro era o inverso, né? Era um cara. Que no Cartola. No Cartola não funcionava tanto. É, tem um cara que você pediu um nome diferente, o Eric, do Atlético Paranaense. É um cara que pontuou muito bem. É, tá sempre no jogo aéreo, também desarma muito, faz uns golzinhos. É um cara que não tem muito nome, assim, que a galera pode sempre ficar de olho. Eu fico imaginando, né? Às vezes, geralmente, a gente teve em alguns anos de brasileiro, artilheiros, né? Isso tá lá mais atrás. Que vinha numa sequência sempre dos times que brigavam pra não cair, ou que caiu, né? Então, Dimba, Dil, né? Dimba, Dil. Josiel. Josiel, o próprio Souza Caveirão. Né? Pra Libertadores, né? Exato. O Josiel, pega até o Josiel. É. Foi um cara que, imagina, 2005 já tinha o Cartola, foi o primeiro ano. Foi 2007. Sete. Foi artilheiro. Porque esse já era um cara que, pô, meteu gol pra caramba. Mas não era um jogador que, se tivesse... Era refinado. É, né? Entrou numa fase ruim de seca. Complicou. Essa eu bola não posso não entrar... nem falar. Eu acho o Haaland nada refinado, mas... Olha... Mas é um cara que no Cartola... Essa semana agora teve um jogo... Qual foi o jogo que ele foi criticado? Alguém lá fora, ex-jogador que comenta? Foi o Roy Keane. Roy Keane, né? Falou que ele parecia um jogador de quarta divisão. É. Mas o bicho é um tanque, é matador demais, né? Tá monstro. Agora o... É o que mais vale, 8 pontos. É o gol. É. Né? Quem eu lembrei que os jogadores dessa era de ouro do Vasco, todos ficam aqui falam assim, pô, fala um cara que... O brabo, Wagner.
Wagner jogava demais. Falou que era, mano, todos. Vai falar com Pedrinho, Felipe. Tinha o Valber também, né? Que aí o Valber jogava em todas as posições, cara. É, mas o Wagner também. Eu acho o Wagner que... lateral, meia, volante. Mas você não vai perguntar pro torcedor do Vasco, mano, fala um cara que tu viu jogar pra cara, Wagner. Você não vai falar isso. Os caras falam isso. Falam. Né? Não é? Sim. É, mas falam pra lembrar também, né? Porque o que não faltava era jogador de bola ali, né? É. Felipe jogava, Ramon. Aí teve época com o Evaí, Edmundo. É. Aí vem Pedrinho, Juninho Paulista, Juninho Pernambucano. Romário. Romário. Galvão. Aí eu vai. Vasco da Gama, enfim. Galera participando por aqui, ó. O Guilherme Fernandes. O cara tá pedindo algumas histórias. Se não quiser contar, não conta. João Cruz pede pro Cássio do nada contar a história do Cabo Folia. Aí vem história de noitada. Pô, Cabo Folia. Eu vou contar, vou contar. Eu já fui Cabo Folia. Nunca fui. Cara, o João era amigo do Pedro II, né? Um beijo pro João. É... Aliás, um beijo pra todo mundo que estudou no Pedro II. Eu amo esse colégio show. Até hoje. Esse aqui ou do Maitá? São Cristóvão. São Cristóvão. Pertinho, tô pertinho. É, e aí, o João era garanhão, pegava... pegador. Fazia presença. E aí, ele tava desenrolando com a menina, só que tentando botar na minha fita. Aí, beleza. Aí, daqui a pouco, ele fala, não, não é pra mim, não, é pro meu amigo. A mulher olhou pra mim e falou, piorou! Aí eu fiquei murchinho, né, cara? Tava tentando deixar ele na cara do gol, ia ganhar aquela pontuação de assistência. Aí a menina já tava com dificuldade, o cara tava... Não, complicado, não é pra mim, é pra ele. Aí ela deu essa facada. Aí eu chamei ela de bigoduda. Aí apelou, fica apelando. Fiz nada contigo, pô. Olha o que acalenta o coração, os bonitões do colégio não estão bem hoje, não, mano. Não? Não, não sei o João, deixa eu ver isso. Tem foto, João? Aí não deve estar maneiro. Quem era bonitão na escola? Ih, né? Irmão, um abraço. João mudou, mas eu não era e continuo mal, pô. Aí não adianta. Agora empatou. A gente sempre lembra. Boa demais. Ó, manda um abraço. Um abraço pro Guilherme Fernandes aqui também. Um abraço Guilherme pro trabalhou Cassius. Com a gente lá no Cartola. Boa, Guilherme. Foi da Rádio Globo. O Gui, pô. Conheço o Gui. Tamo junto. Bigode, mano. Do Mário Bros. Bigode, Mário Bros. Três Rios. É, pô. Gui é fera. Já trabalhou comigo já. E, aí, em bons projetos. Um abraço. Um abraço pro Cássio. Pede pra ele contar uma vez que o Netinho de Paula chamou ele pra cantar no palco. Cara, eu sou fã número um do Netinho. É, eu tô ligado. Puta do pagode. Do Negritude Júnior ou do Netinho? Netinho também. Do Negritude eu fui a show com a minha avó. Ela, mesmo? Ela me levou no camarote porque eu não tinha com quem ir, arrastei minha avó. Você é um fã alucinado. Desde 13 anos. Desde 13 anos. É, tem todos os CDs. E, cara, eu ia sempre show, fico lá no gargarejo, cantando junto, cantando alto. A galera vai pra noitada, tá pensando em bebida, não sei o quê. Eu quero meu pagodinho e ir pra casa feliz. Eu sempre fui assim. Eu vou lá pra cantar alto, de olho fechado e feliz. Curtindo, né? Curtindo sim, curtindo. Eu pago o ingresso pra beber, pô, bebe em casa, mano. Eu vou pra curtir o show. Aí, não, tem uma história antes, em 2009, foi num show dele em Porto Alegre, na quadra da Imperadores do Samba, a escola de samba lá, e aí eu vi que ele ia acabar o show e já ia meter o pé, eu nunca tinha falado com ele pessoalmente, e aí eu vi ele saindo, eu saí junto, aí ele ia entrar no carro, eu falei, Neto, pô, tira uma foto, aí ele, claro, você é meu mano, você canta todas. Aí... Você é meu mano, cara. Aí tiramos uma foto e aí eu comecei a virar uma figurinha carimbada nos shows dele sempre que tinha, né? Eu precisava muito que ele viesse pro Rio pra ir aos shows. Uhum. Aí, cara, em 2017, no Barril do Meia, ia ter o pagode dele com os filhos dele. E o Anderson Leonardo, que aliás, pô, torço muito pra recuperação do Anderson. Saúde, um dos monstros do pagode, o cara que é uma enciclopédia, sabe tudo. É, isso é verdade. Ele canta tudo. E um dos grupos que o Anderson mais gostava era o Negritude, até pela amizade com o Netinho. E aí o Anderson tava tocando. E o Netinho cantando. Eu falei, hoje eu vou aí pro Netinho. Aí ele vem. Aí eu fui lá cantar.
com Anderson tocando. Caraca! E o Netinho cantando. A gente cantou A Princesa e o Plebeu, que é a música que era pra Thaís Araújo. Sim! É, então, cara, eu sou muito, muito fanático assim. E agora ele tá com um pagode toda segunda-feira em São Paulo, que é um pagode antigo, que era no consulado, que eu nunca tinha ido, que era moleque. E agora ele tá toda segunda tocando com os filhos. Eu fui numa segunda lá, ele me recebeu super bem. O Netinho já sabe quem eu sou. De tão fã que você disse que o filho dele é cartoleiro, Dudu. Ele no meio do show falou, cara, tamo aqui com o cara do Cartola. Fiquei felizão com a homenagem que ele fez, sabe? Caramba, o bar todo olhando pra mim, fiquei meio tímido. Mas foi muito legal. Eu sou muito pagodeiro, mas eu sou, além Netinho. De tudo, Netinho Negritude. Cara, que fera. Agora esse show de segunda é no consulado ainda? Não, é no Aqui Espeto. Na Vila Maria. Opa! Pô, mas muito maneiro, mano. Porque outro dia eu encontrei o Somália lá. Eu trabalhei com ele como assessor. Somália do Botafogo. Somália. Somália B.O. errado, né? Pô, temos que trazer Somália aqui. Ele foi muito maneiro comigo. Eu achei que ele nem fosse lembrar, porque a gente trabalhou muito rápido junto. Pô, ele falou, pô, vocês foram muito importantes pra mim. Porra, um abraço pro Somália, que ele foi muito maneiro. Fiquei até emocionado, assim, com a forma como ele me tratou. Você fez assessoria do Somália? Eu trabalhava pro Badaró, né, na Idealista. Um dos clientes era o Madureira, o Somália. Tinha jogadores no Flamengo, no Vasco, Fluminense, Botafogo. Tinha o André Luiz, o zagueiro que expulsava o juiz, né? Pô, tinha? Só tinha cara bravo. Agora, o Tonhão contando aqui no teatro. O Somália sumiu, né? No dia da sumiço. Cara, é sensacional. Somália, queremos você aqui. Porque cara, já... Somália é muito maneiro. Joel, é muito contou. Joel. Antônio Carlos contou a história. Tem que estar aqui, pô. É isso aí. Ó, tem mais histórias suas aqui, Cássio. Deixa eu ver. O Guilherme falando que o Cássio já fez gol de pênalti no Allianz Parque com o Caio Ribeiro de goleiro. Foi esse ano. Esse ano, né? O Caio é um bom goleiro. Já foi goleiro. Já foi goleiro do Flamengo. Exatamente. O evento de lançamento do Cartola esse ano foi no estádio do Palmeiras, foi muito legal. Pô, eu fui convidado lá, não deu pra ir, porque tava aqui lá em São Paulo. A gente bateu uma bola lá, fez um golzinho de pênalti, né? Deixar a marca. Eu vi que rolou a Rê também, bateu pênalti pra quem? Renata Silveira, bateu pro Obina. Obina, né? O Obina se ralou todo, caiu no chão. Deu a vida do Renato. Ó, o João Paulo Alves pede pro Cássio contar a história do Guaraná Fruic. Tu tem a resenha, cara. Isso é um jogo que a gente foi... Era o maior fã do Negritude Júnior no Brasil, cara. Quando cantou com aquele... cara, pô. Negritude Júnior é uma banda internacional, né? O maior fã do Negritude Júnior no Brasil. No Brasil. Não, do Fruc eu não lembro exatamente. Eu sei que é um refrigerante lá do Rio Grande do Sul, né? De Porto Alegre. Que a gente foi num jogo do nosso time lá. E aí o nosso time teve o resultado esperado. E depois a gente foi numa lanchonete lá e pedi dois litros de Guaraná Fruc, alguma coisa nessa linha. Mas teve uma outra situação que ele até me lembrou recentemente, mas eu não lembro exatamente. Mas eu sei que toda vez que a gente vai lá, a gente toma esse refrigerante. O Saulo Costa também falando aqui, ó. CP2 na veia, São Cristóvão. CP, é o maior do Rio de Janeiro. É Colégio bom, né? Pedro II. Ah, mas que CP é bom, né? Como é? Repete? Ó, pra galera entender. Tem que explicar pra galera. CP é quando o Charla paga o almoço. Quando a gente almoça na conta da empresa. Da empresa, entendeu? A gente fala, CP é Charla paga. Não faça isso. Hoje aí a galera já pergunta, a gente vai almoçar. Hoje é CP, não? Se tiver em serviço, tem que ser, irmão. Eu vou contar uma história da Rádio Lance. Eu tinha falado fora do ar com... É verdade. Com, era um projeto legal demais, né, mano? Era um projeto bem maneiro. E aí, muitas vezes, quando eu entrava cedo, eu participava. Eu, Rodrigo Campos, comandando. Rodrigo Campos. Grande abraço e pra aí, ele, parceiro. E aí, cara, o Botafogo tinha perdido um jogo, não lembro se pro Inter ou pro Grêmio, em Porto Alegre. E o Montenegro tava muito bravo. Aí o Montenegro tinha... Não sei se ele entrou ao vivo ou era uma sonora dele. Agora eu não vou lembrar. E não tinha muita razão, sabe? Aí eu lembro que falei assim, estavam o Rodrigo Campos, Gabriel Benamor no MSN, que a gente controlava lá pra participar, e o Black Jay, nosso operador de áudio, que era uma figuraça. Era o Black, figuraça. Aí o Rodrigo Campos volta. O que você acha, Cássio? O Montenegro tem razão? Aí tinha acabado de separar o país. Eu falei, cara, o Montenegro é tão chato que até a Sérvia se separou dele.
Aí, velho. Aí, cara, o Rodrigo. Aí o Muslávia, viu? Sim. Acabou. Aí o Rodrigo Campos começou a rir pra caramba, o operador de áudio também, ninguém conseguia falar. Ficou uns dois minutos sem ninguém falar no programa e o Gabriel Benamor desesperado. Que ele, pelo amor de Deus. Nesse programa que acontecia, o Campos comandava o programa na Rádio Lance de manhã. Era ali de manhã antes do almoço, né? Que foi até o projeto do Carlos Alencar, né? Do Carlão, que era o editor da TV Lance e do Rádio Lance. E aí ele teve como... A ideia dele era inverter. Quando ele chegou, era tipo 18 horas de música e o restante lá dois programinhas. E ele inverteu isso, criando programas. É. E aí ele criou esse programa de manhã e depois tinha um à tarde. E esse lance do MSN era bacana porque era a maior sacada dele de interatividade, né? E aí baixava o MSN... E a galera participava pelo MSN da resenha que tava acontecendo ali. A Rádio Lance era legal. Era legal, era legal. Eles quase foram pro Daio, né? Uma época o Walter botou lá um gerente. Pô, os caras acho que eu já tinha saído. Quando rolou esse projeto? É, possivelmente. É porque eles trouxeram o cara que a gente apelidou de gerentão. Trouxeram de São Paulo um gerentão pra vender a rádio. Quase fizeram um projeto na Transamérica da época. Ah. E, mas aquilo não aconteceu. Seria muito bacana, porque ia sair na frente desse movimento. Caramba, de uma linguagem do esporte. Não, e o lance é usar o time dele. Tem que ir até hoje, assim. Ficou lá na ideia. Exatamente. E aí, o Rodrigo... Pra quem conhece o Rodrigo Narrador, o Rodrigo Campos, ele é muito espirituoso, né? Então, assim, nas resenhas de manhã do Rodrigo, que tinha de história ali... A gente contou aqui a história do... Não é o Obina, que foi com o Rodrigo também. É. O Rodrigo gravou com... O estagiário colocou no ar, conseguiu falar com o Obina. E era semana de Flamengo e Vasco. Aí o Rodrigo botou no ar nesse programa e o pseudo do Obina começou a falar. Era um cara... Cornetar o Vasco. E, porra, e a galera assim, cara, mas o Obina tá falante hoje, hein? É. O Obina tá... E o Obina, bacalhau, vou comer bacalhau no domingo, sei lá. Pô, o Rodrigo ficou amarradado, já queria vender aspa pro mesão. Claro. Aí a galera, calma, Rodrigo, esse cara é muito estranho. Esse cara era Obina, era Obina. Ligavam de novo, não atendia mais. Ligavam, não atendia mais. Aí tiveram que esperar Gustavo Adolfo chegar... Olha o telefone do Obina. Fazia o dia a dia do Obina aí. Olha, esse aqui. Bota pra tocar aí. Aí quando botou com o Gustavinho. Não é o Obina! Não é o Obina! Não é o Obina! Isso aí é o farfalso. Falso Obina deu uma entrevista com o Obina. Aquele projeto era bacana. E tem uma outra história tensa de quando eu cobri o Flamengo. Flamengo e Macaé, Carioca de 2008. Eu fui pelo Lancinete pra fazer a crônica. Lá. Fui no estádio, no Maracanã, pra fazer a crônica. E aí o botão de salvar era do lado do publicar. Vocês imaginam. Aí tá 1-0 Flamengo, 39 de segundo tempo, eu publiquei sem querer a crônica. Aí eu tive que torcer alucinadamente pra não ter mais gol no jogo. Até o fim, acho que foram 7 de acréscimo. Meu Deus do céu. E 2 minutos depois liga um chefe. Você publicou a crônica? Eu publiquei. Aí eu vi que tinha publicado mesmo. Cara, eu suei muito, cara, pra não sair mais gol no jogo de jeito nenhum. Caraca. Aí foi meio que o Lancinete antecipou que foi 1-0 Flamengo. Alguns minutos antes, o Lancinete publicou. Mas a galera, quem tá vendo a gente... Lembro que foi 1-0 gol do Toró. Gol do Toró. Pô, o Toró não era de fazer gol, deu sorte mesmo. É. Pra galera que tá aí e já teve familiaridade em redação de jornal, um dos terrores da galera que tá na mesa é isso, né? Essa lance lá, eu lembro uma vez aconteceu, não sei se foi no lance ou outro lugar, que a galera tinha o costume de. Tem um programa que você vai batendo que vai preenchendo aquele espacinho do jornal. E aí, geralmente, a galera, pra poder ter número de caracteres e tudo mais, a galera geralmente vai botando tipo um blá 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 blá. Ficou, né? Pra deixar, mano. Teve uma vez que acho que publicou, né? Acho que uma página inteira, né? Teve um negócio que botou um palavrão que acabou indo? Não sei. Que até falou assim, gente, para de botar palavra, porque eu. Eu não sei se foi no lance ou eu vi essa história de outra galera fora de outro jornal. Nessa de guardar o espaço, o cara já botou assim, a manchete, qual tamanho seria. Então tem um padrão. Então o cara já fez ali, com palavras aleatórias, o espaço que seria a manchete da matéria. Só que ele meteu um palavrão. Tipo, fez uma chamada zoando assim, mas puta que pariu, porra. Mano, na hora de trocar, aquilo que ele falou, trocou, esqueceu de trocar isso, aí publicou, mano. Um abraço. Puta, aí acabou. Eu não sei se foi no lance, se foi outro lugar. Aí no dia seguinte, reunião na mesa, todo mundo, gente, além de carcarem a figura, falou assim, para com proibido. Vai ser xxxxx, Não, virou não. Cara, eu tomei uma bronca pesada esse dia aí.
publicado antes. Nossa senhora. É. Fiquei jururu. É. É. Igual quando a menina falou que piorou. É. Galera, temos que falar dos nossos patrocinadores por aqui, porque, ó, pizzas pra caixas, por favor, beleza? Ó. Ou forneria original. Cobra ali da criança, hein? É a data melhor... que você quiser, o horário. É, a hora que tu quiser. O melhor pizza que você pode pedir, o QR Code tá aí na tela. Temos franquias espalhadas por todo o Brasil, não é isso? Exatamente. Essa é a parada. Então apontou o celular agora pro QR Code, você cai no delivery da forneria original. Você pede sua pizza, bota o cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer, beleza? Pizzas na faixa pro Cássio, o sabor que ele quiser. Vai ele nessa. Quiser. Sem cebola. Sem cebola. E sem azeitona, por favor. E sem azeitona também, beleza? Ah, assim, não come de portuguesa nem de calabresa. É, ou... Tem calabresa sem cebola. Me pedir portuguesa sem azeitona, Cássio, é foda. Não, mas... é, aí melhor pedir pizza de presunto. Portuguesa eu não consigo, não. É, porque... É um cheiro muito forte de cebola. Como alguém gosta de cebola, gente? Eu. É. Me amarro. Tá maluco. Eu tenho uma relação... E a forneria capricha, hein? Eu tenho uma relação complexa com cebola. Não gosto, eu gosto, dependendo da... Pô, sou fã de cebola. No inverno você gosta, não é? Sopa de cebola. Não, a sopa de cebola é boa. Bom? Bom. Seguinte, ó... Deus vai lá da... Cerveja oficial do Charla Podcast. Braba demais, ó. Pra você que tem um paladar mais apurado, 4 estilos. Estilos. Né? Que foge ao comum. Sim. Que é IPA, Dunkel, Weiss e Bock pra você, beleza? A Weiss é de trigo, a IPA tem ali um teor. Um lúpulo mais alcoólico, forte. Alcoólico, um pouco mais forte o lúpulo também. Você né? gosta dessa pegada? Essa né? é a parada, né, cara? E também é uma amargor, né? Tem a Bock, tem a Dunkel. Essas e tudo mais. Vão bombar no inverno, né? Vão. São duas que no inverno. Já fiz o estoque. É, né? Essa é a parada, ó. Tere, braba demais e beba Alegre se você tem um paladar. O mais comum pra cerveja, então beba Lager. Que é a do dia a dia, né? É premium, tá? Sim. Mas é a cerveja do porque, dia a dia. Irmão, tudo que Tere botar a mão aí é qualidade, né, irmão? Tamo junto, Tere. É a nós. E a parada é a seguinte, faça sua fezinha na KTO. Ó, já tem fusão hoje já, né? KTO. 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 É o Charla Podcast. Exatamente. É isso aí. Então, ó, faça sua fezinha, pode lá pro QR Code. Já tá na tela aí, ó. Tá ali, maneirinho, né? Olha como é que fica, Beto. A gente não via aí, ó. Exatamente. aqui, ó. Isso, faz assim, ó. Aqui, ó. KTO, coloca o cupom CHARLA, 20% de bônus. É isso que tá falando ali, ó. No primeiro depósito, beleza? Então essa é a parada pra você lá pro QR Code. Você cai na KTO. Pode no grupo para onde? Flusão, né? Para Brasileirão. Tem Champions essa semana, né? Jogos de volta das quartas de hoje final, hoje já né? tem Barcelona e PSG. Boa. Qual é o outro jogo, Paulinho? Dortmund e Atlético de Madrid. Dortmund e Atlético de Madrid. Atlético de Madrid venceu em Atlético. Ó, jogo do Flu, né? Que é Bahia e Flu. Olha, esse jogo é encardido, hein? Que jogo, hein? Pagando 2,22 pro Bahia, 3,40 no empate, 3,20 vitória do Flusão, hein? É. Odds altas aqui. Bahia perdeu na estreia, né? Perdeu na estreia de virada pro Internacional, né? Pro Inter. E o Fluminense empatou com o Braga Bull. Exatamente. Tomando 2 gols em 6 minutos, os 2 de cabeça. O jogo era na Fonte, né? Fonte Nova. Eu sempre gosto, assim, desses jogos equilibrados nessa... E quando a odd é alta, no empate, né? Assim, empatezinho aqui. Aí, jogo da Champions, de logo mais. Daqui a pouco já, né? 4 horas. Barcelona e PSG. Pagando 2,20 pro Barça. Nossa, 4 no empate. 2,90 pro PSG. PSG que é o time que mais decepciona na história da Champions League. É, o Neymar chegou numa final na pandemia, né? É. E perdeu. E perdeu. Muito Bayern. Porque né? o Harry Kane não tava no Bayern. Harry Kane tem alergia aqui. Pô, Bundesliga é absurdo. Ano que vem ele vai levar esse bobear, leva essa Champions, hein? O Bayern eu nunca descarto, cara. Eu acho o City muito favorito. É que o Tuchel tá mais, cara, tá perto ali já. É que eu também... Se passar do Arsenal, eu acho que passa. Assim. Sim. E empatou fora. É que o Real também, né? Passando do City, o Real... Mas eu acho que o Real não passa do City. Não passa? Acho que não passa. Jogo agora no Etihad, né? Ah. Esse menino do Bayern, né? Pô, a Bundesliga é uma preguiça. Na real, a vitória do Heidenheim contra o Bayern. 3-2, né?
de virada. Eu vi esse jogo. Pode ver que eu lembro, hein? Eu? O 10 do Haider é bom jogador. Clyde. Né? É. Bom jogador. Agora, o 10 do Leverkusen, esse Virts. É, o Virts. É o cara do campeonato. Aliás, um abraço pro Giga, que é da preparação física do Bayern. Giga! Trabalha lá há 15 anos. Marido da Clícia. Marido da Clícia. Exatamente. Eu estive lá em 2018, campeão alemão pela primeira vez. Muito. Ah, é? Pô, cara, Clícia emocionada, muito maneiro. Eles postaram a foto da camisa do Renato Augusto, que o Renato Augusto levou ele levou pra lá. Ela, né? Exatamente. Caramba, olha foi, só, foi, cara. Foi, o Giga era o personal aqui do Flamengo, né? E do é. E trabalhava com o Renato. Quando o Renato foi, teve aquela contusão dele, a primeira, sim, né? Aí veio se tratar e levou o Giga. É. E eles me receberam lá em 2018, foi muito legal em Leverkusen. Tem uma foto eu, Alário e Arangues. É, não, é. Os dois estão no Inter. É, os dois estão no Inter. E aqui é onde? O Wendel tava lá também, o que tá no Porto. O Wendel que foi pra seleção agora. Foi pra seleção agora. Também. Só que você está na Europa League, deve ter o Adidas da Europa League. É o jogo de volta contra o West. Ganhou aí, a Europa League era quarto, era quinto. É. Borussia Dortmund e Atlético de Madrid. Pagando 2,22 pro Borussia, 3,60 com o empate e 3,10 pro Madrid, pro Atlético de Madrid. Preguiçosaço do Borussia Dortmund. Mas aí quando chega a Champions League, Cantarelli, a galera... É o Terzi, acho que a galera já ficou meio que de preguiça porque o Bayer Leverkusen se disparou, né? Invicto. É, aí focar na Liga, né? Na Liga dos Campeões. Antes de eu ir lá visitá-los em Leverkusen, o Çalhanoğlu jogou no Leverkusen. Eu sempre fui fã dele. Eu gosto de cara que chuta bem. É, e ele só faz isso. É. E aqui, chuta. Tem os passos. Tá jogando onde lá no Glu? Tá na Inter. Tá na Inter, né? Eu adoro a Inter também. E aí eu pedi pra Clício, eu quero uma camisa do Çalhanoğlu. Aí o cara foi assinar, não sabia escrever Cássio. O cara se chama Çalhanoğlu, não sabe se escrever. Peraí, aí a Clícia que escreveu Cássio. Pô, o cara se chama Çalhanoğlu e não sabe escrever Cássio, mano. Pô, é brincadeira. É brincadeira. Leverkusen, vai, cadê? Caramba, hein? Aí, ó. Aí é o UEFA League, é o UEFA Europa League. Jogo do West Ham volta, né, contra o Bayer Leverkusen. Com o Lucas Paquetá, dia então. Dia 18. Dia 18 é quinta? Quinta, né? Quinta-feira. West Ham e Leverkusen. Vitória do West Ham, 3,50. Empate, 3,80. E a vitória do Bayer Leverkusen pagando 2. É isso aí. Aí, ó. Ó, e maneiros os jogos, tá, da Europa League. Tem o Olympique de Marseille e Benfica, maneiro. Roma e Milan, pô. Homem Milan. Maneiro demais. Cara, eles cresceram muito essa competição. É, sim. E tem Atalanta e Liverpool. É, esse também o decidiu o jogo, 3-0. Né? 3-0. Em Anfield. É. Atalanta que podia ser... Pode ser... Agora esfriou, né? Mas falaram que... Fabrício Bruno. É, de olho no Fabrício Bruno. É. Jogos da seleção. Seguinte, Cássio. Duas paradas pra gente fechar. Mas já? Fora o Michel. Como é que passa? Que tá falando aqui da Isabelle, campeã do BBB. Eu não sei por que você tá falando isso aqui no chat, mas tudo bem. Mas eu torço pra Isabelle. Flechinhas, mas torce pra Isabelle. Isabelle é o Matheus. Porque eu acho o Davi contraditório. Né? Malaça. Mas o cara já deve se manifestar sobre isso. Mas já ganhou, né? Já ganhou. Pô, se for olhar as odds lá, tá pagando. Pô, se eu tivesse o comportamento dele, ia ser cancelado. O cara é amado, eu nunca vi isso. Então, eu tava conversando em casa com o pessoal. Big Brother tem um pouco disso, né? Se você é perseguido no início... Não, é um o público, né? Tem, tá assim, isso. Depende do público. O cara pode errar o que for. Eu tenho que falar sobre isso. Mítica, há uns anos atrás, Arthur Aguiar, a atitude do. Mas o Arthur Aguiar, ele continha, né? Achava uma malaça também. Então, mas ele não se expunha, né? De brigar, ele ficava na dele. Há um tempo atrás, uma atitude, uma postura de um jogador como o Davi, que desde o primeiro dia vai pra cima, era condenada. Esse ano ele deu sorte, porque ele deu um all-in. Porque na primeira semana, chegar pro Rodriguinho e falar teu jogo é fraco. Porque o Rodriguinho não fez nada com ele. Botou nele de volta. Perder só de confundir o Ayrton Senna com o Tony Ramos. O cara tem que perder, cara. Ele falou, que era aquele brasileiro que corria aos domingos. O Tony Ramos. Ah, peraí, cara. Pô, tinha que perder só aí, cara. Pô, e o ano passado, quem ganhou foi a menina que não aparecia muito pro jogo. Então, foi por causa da expulsão, né? Do fator México. Porque o cara de sapato e o Guimê, eles eram meio que favoritos. O cara de sapato era favoritaço. Se expuseram muito. Quando teve aquela cagada lá da menina do México, aí os dois foram expulsos e a Amanda... Era como se a... nessa edição, como se a Giovana ganhasse. É. Assim, expulsaram o Davi por algum motivo, expulsaram a Isabel aí caiu no colo dela. É. Tá bom, análise de BBB por Beto Júnior, o Betão.
Eu parei de ver com atenção, desde que eu vi que já tinha um vencedor que não era o que eu queria. É. Eu torci pra Loba, né? Eu torci pra Loba. Cara, tinha Loba. Loba total. Cara, um cara que ia longe, caiu logo Pisani. Pisani parecia, né, ser um cara muito maneiro. Mas aquela coisa contaminou o grupo, a galera tomou bode do Gnomos, quem tava ali... Ó, o Roberto Veloso, vulgo Robertinho. Robertinho! Está também aqui no chat, show de bola, Robertinho. De tamo boa, junto. Parceiro. É. Pô, tá sempre nas nossas lives do Cartola. Caçocla é o maior tijucano que já existiu, diz ele aqui. The United Kingdom of Tijuca, né? Pra fechar, tem uma história, alguma história do seu nome, além dessa do Tchalanoglu? Tem. É, meu nome é Cássio por causa do Cassius Clay, né? Que depois virou Mohamed Ali. Ah, maneiro. Boa referência. Quando eu nasci, ele já tinha virado Mohamed. É, fica estranho, Mohamed Leitão, né? É. Então fizeram bem de ser Cássio Leitão. E a história legal é que meu pai foi jornalista também e foi o primeiro brasileiro a entrevistar o Cássio Clay. Caraca, e ele sempre foi apaixonado pelo Cássio Clay. Ele até conta num dos livros dele. Meu pai tem um livro sobre Maracanã, tem um livro sobre a trajetória dele. Tinha, né? E aí, em 87, o Cássio Clay, já como Mohamed Ali, né, que é muito mais conhecido assim, veio ao Rio e meu pai levou para conhecer. E aí contou pra ele que meu nome era Cássio por causa dele e ele ficou felizaço. Ele já estava acometido pelo Parkinson, já não tinha saúde plena, né? Mas ainda vivia bem, conseguia viver com qualidade. E aí ele me pegava no colo toda hora que ele se via livre. Muita gente pedindo foto, pedindo autógrafo e tal. Quando ele se via livre, ele me pegava no colo. Que foda, tem uma, tem uma foto entre nós que parece pai e filho. Mesmo ele sendo negro e eu branco, a gente parece pai e filho ali. Cara, é uma sintonia, sinergia, né, ali, cara. É impressionante. Cara, não sabia essa história, não. Que pica, hein? Apaixonado de ter um brasileiro que homenageia, né, ele. Deve ter muito, né, pelo mundo, mas eu tive esse privilégio de conhecer. Pô, uma lenda, geração, né? Eu tenho a foto aqui, mas... Pô, mostra aí, mostra aí. Uma lenda, né, Cassius Clay. Pô, irado, cara. Quem gosta de luta, esporte de combate e consegue recuperar imagens... Acho que... Lógico, a maior lutador da história, né? Ele lutando é impactante, mas o Cassius Clay discursando é algo absurdo. Tem um negócio curioso, né? Meu pai morreu em 2015 e meu pai teve Parkinson depois. É mesmo? E em 2016 morreu o Mohamed Ali. E aí pedindo pra fazer um texto pro GS, você consegue até achar, nos braços de Ali, você vai achar o texto. Eu falando da minha relação com os meus dois campeões, meu pai e o Cassius Clay. Que foda, hein? Muito foda. Mano, que foda. Vou chorar aqui, não. Caraca, que maneiro, cara. Pô, eu sou fãzaço também do... Pô, já vi filme. Absurdo, né? Eu com 4 anos. Caraca, joga ali, mano. Aqui, ó. Vai lá, B. Dá pra ver? Tá mudando a foto ali, ó. Voltou. Ele vai acertar pra não estourar aqui. Vai. Foi. Fera, mano. Caramba. Parece pai e filho, né? Costo colado. É. Pô, muito fera. Eu era bonitinho. Na época que eu tava Fulinha, nem tanto. Mas eu com 4 anos era bonitinho. É porque ele é pipoca no Cabo Fulinha, né? Pô. Ele tinha pipoca, mas muito fera a história. Ele falou que foi ficou no colo de alguém tão famoso, né? Uhum. Não é do esporte, né? Sabe quem já me segurou no colo? Quem? Luiz Carlos Prestes. Caraca, que aleatório. Luiz Carlos Prestes. Que aleatório. Que loucura, né? Caraca, mano. Cavaleiro da Esperança. Ele já era mais... Ele tinha uma relação soviética, né? Tinha voltado de Moscou. E meu avô trabalhou no governo, assim... Trabalhou como motorista. Trabalhou em garagem de governo. Mas teve algum evento, algum parente, tinha uma relação que tava no lugar e ele tava junto. E aí viu a criança e ficou falando... Sabe o que falou? Falou que era uma criança... Eu aquele, sempre fui chamado de aquele que foi sem nunca ter sido, né? Tinha 2 anos, parecia que tinha 5, né? Enorme! E ele falava assim, essa criança... Tinha que criar essa criança na Rússia. Olha só! Criança saudável, bochechuda, um urso soviético... Já era pesadinho nos carros prestes a deixar cair.
E ali, desde então, sou canhota. É, verdade. É, a partir dali, né? Ah, não tem como. É. Alguém perguntou do meu nome aí ou foi uma... Não, perguntaram, perguntaram. Quem perguntou por aqui, ó, falaram pra contar a história do seu nome. Alguém perguntou aqui, daqui a pouco eu acho. E tem mais uma pergunta aqui também, que eu acabei perdendo aqui, porque são muitas mensagens, são muito maneiras. Beleza. Era participando. Minha então, família é grande, né? É. Que é, acho que foi o Joca. É, esse é o Joca. Se ele tivesse que chutar, qual vai ser o top 3 jogadores no Cartola esse ano, quem seria? De mão pontuação. Boa. É, Luiz Soares saiu, né? É uma perda grande pros cartoleiros. Mas eu vou de Hulk, Rafael Veiga, que é sempre muito regular. E Cano, cara. Cano, eu não duvido dessa criança. O cara fez mais incrível, de 40 né? gols ou mais nas últimas duas temporadas. Então eu vou de Hulk, Veiga e Germancano. Show de bola, cara. Sensacional. Palmas para Cassius Leitão, que esteve com a gente aqui no Charla Podcast. Boa, Cassius. Pô, maneiro demais. Portas abertas pro Cartola. Acho que é um assunto que a gente vai ter o campeonato inteiro, né? É, só me chamar. E te repita essa resenha. Eu volto, hein? É. Tem muita história aqui que eu não contei, hein? Pô, e olha que já contou várias excelentes, cara. É. A gente tem a resenha pós-rodada. A gente vai chamar o Cássio Mano pra dar aquecida. Pô, vamos chamar. Já tá convidado, Cássio, de novo aí pra voltar. A gente fazer a nossa charla de quinta, que a gente fala dos jogos, da rodada toda. É, isso aí. Mano, muito fera essa trabalho no Cartola, muito fera seu trabalho ao longo da carreira. Beltão acompanhou mais de perto, né? Sim, fomos companheiros de redação. É, isso aí. Betão, Nilberton ou Obina. Lá era Maurel, né? Júnior Maurel. Júnior Maurel. Tem vários nomes artísticos. É. Pseudônimos. E a gente chama podcast com Júnior Maurel. Júnior Maurel. Mas aí o Paulo Júnior Tupi consagrou. Eu não gostava do Beto Júnior, mas hoje Júnior Maurel e Bruno Amaral. Que barato, Cássio, espero que você tenha gostado da resenha, mano. Cara, eu adorei, foi muito legal representar o Cartola aqui, né? Queria mandar um abraço pra todo mundo que faz parte do Cartola. São várias áreas, tem desenvolvimento, marketing, chefia, nossa equipe de conteúdo. É, então todo mundo trabalha com muito esforço pra manter o game muito forte. É, a gente sabe que é uma febre nacional, é uma responsabilidade imensa. É, agradecer a chefia por esse contato, né? A assessoria. A Rita lá fez o contato. Eu queria mandar um abraço pro Gabriel Blanco, que também já trabalhou na assessoria do Cartola, parceiro. Verdade. Porque esse contato se estreite aqui, ó. Estamos à disposição. Boa demais essa relação. E é muito gostoso falar assim do que a gente domina, do que a gente gosta, com tanta leveza, com tanta graça. Essa é a ideia. Tanta. Pô, foi hilário estar. Que bom que você curtiu. Foi cara. Muito legal estar aqui rever o Obina, né? Falei, quanto tempo a gente não se via? Putz, muito cara. Tempo. Eu saí do lance em 2008. É. Vai ser foda a foto depois pra enquadrar nós dois. Né? Mas essa fica ali, ó, daquele colírio. Tô caminhando agora, pô, tô dando agora o cara tá. Pô, tem 2 meses que eu não bebo. Essa foto tem que sair. É muito legal. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. É, muitas vezes a galera não vê quem tá por trás, né, do trabalho. Mesmo eu sendo meio que a cara do Cartola nas redes sociais. Mas é legal externar um pouco de como é o nosso trabalho. Muito obrigado mesmo. Pô, muito maneiro. Show de bola. Portas abertas pro Cássio, pro Cartola aqui também no Charla Podcast, beleza? Só começou, galera. Faz o seu Cartola aí, porque tá começando. Exatamente. Agora tem 37 rodadas. Faz o seu Bruno Cantarelli. Agora, hoje? É, tem que fazer. Hoje. E amanhã temos transmissão, né? Flamengo amanhã, e São Paulo. Ó, Charla no Premier. Você não assiste aqui, você assiste lá no Premier. Lá no Premier. Na transmissão com a minha narração, com comentários do Betão e sempre com dois convidados, beleza? Só Flamengo e São Paulo. Que a gente só sabe. Isso. Só isso. Jogão, hein? Pô, jogaço. Vai escalar absurdo. Alguém, vai influenciar. Jogador contra o Flamengo eu não consigo, é uma coisa que não dá. O Dandan, na época de defesa difícil, escalava o goleiro, aí... forçava na defesa, era uma defesa normal, ele tentava ganhar a defesa difícil. É, que defesa é essa? Bola na mão do goleiro. Aí, malandro, hein, Nadão? Golaço, defesaço. Então. Golaço não ganha, mas defesaço ganha. É. Seguinte, ó, e mandando um forte abraço para a torcida do Cabuloso, beleza? Porque o que a torcida do Cruzeiro fez com a gente nessa estreia foi especial demais. Foi. Galera elogiando muito a transmissão, chegou junto mesmo, aqui nos melhores momentos que estão aqui no Charla. Pô, galera comentando, elogiando pra caramba nas redes sociais da mesma forma. Até as besteiras que a gente falou ao longo da transmissão, a galera comprou, né? Pegando no meu pé, eu chamei o Lucas Silva de lindo. De lindo, inegavelmente lindo. É, não tem jeito. Eu até mandei o top 3 lá, pô. É. Lucas, Arrascaeta e Bento. Pedro Raul. Pedro Raul. Pedro Raul mesmo. Ele fez harmonização Roberto facial. Roberto
Veloso ama Pedro Raul, né? Ele gosta. O cara já era bonito, né? Fez a harmonização facial, pô. É, então, pô, de verdade, muito obrigado ao carinho da galera do Cabuloso. Foi muito importante foi foda. No início do projeto, beleza? É, vamos aí. Vamos pra cima. Vambora. Tamo junto, aquele abraço. Tchau, tchau. Valeu.